Atenção, É Ao top de quatro já vai! Já, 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 já vai! Estamos no ar com mais uma Deriva. Eu sou o Arthur Petri. Na mesa está o Caio Delacqua com os avisos desta tarde. Fala, Petri. Tudo Caralho. bem? Caralho, tô usando o microfone que nem um, o fone que nem um imbecil aqui. Ó. Você não sente isso às vezes? Não. De usar o fone? É que eu não consigo usar o retorno, os dois. Eu sou um operador de áudio que não consegue usar os dois fones. Mas ah, tá certo, os profissionais... Normalmente o profissional fica assim, já viu o hold de banda? Eles ficam sempre com um aqui. É, uhum. tá certo. Ah, eu acho que é a meu, minha claustrofobia, alguma coisa assim. Mas vamos lá. É, a galera tá aparecendo na tela aí a Saco Cheio TV. É o site, a plataforma que você pode assinar aí pra mandar mensagem pra gente no Telegram. Só se assinar e clicar aqui, grupo Telegram... Aqui onde está o mouse, aí está aparecendo. É, aí lá tem um grupo principal da Saco Show TV, e no grupo principal na descrição tem o grupo do Aderiva que você pode mandar mensagem para a gente. Aqui a gente sempre prioriza as mensagens do Telegram do Aderiva. Tá? Também tem flowpodcast.com, que é a plataforma do Flow. Lá tem as Sparks, compra as Sparks e pode mandar mensagem de áudio, texto e vídeo. Na, no Telegram você também pode mandar mensagem de áudio. E, é, manda mensagem de áudio, pra eu ficar lendo aqui, que nem um babaca aqui, você pode mandar a sua voz aqui, não precisa ser a minha, tá? Então é isso aí. Recados estão dados. No YouTube não precisa mandar dinheiro, só mandar mensagem normal se for boa. É isso aí. É isso aí. Sempre lembrando no YouTube. Fechou? Bora. Não temos o um Merchan, daquela empresa, que é contra a liberdade de expressão? não temos, né? Não, não ah, temos. Aquela não que temos. imputa crime a outras pessoas por meio de notas oficiais, não temos, né? Não, aquela que eu, eu só faz questão de sair na mídia para mostrar o posicionamento. Eu acho que no fundo, <laughs> eu acho que no fundo esse patrocínio ele veio para ir embora depois. Para virar notícia. É minha teoria. Ah, tua teoria? É minha teoria é essa. Sábado a gente fala mais sobre isso é, no Tá Acho que Preta. aqui não é espaço para falar isso. Eu tô <laughs> confundindo os programas. <laughs> então vamos lá, vamos trabalhar que o convidado de hoje é o grande Felipe Marques E aí, Felipe, tudo bem? Obrigado pela presença aqui no Deriva. E aí, irmão, beleza? Salve, salve. Se estiver nos, nos ouvindo, assistindo. Antes de começar, a gente tava falando que é difícil se, se definir. E eu tava tentando. Eu, eu sempre apresento o convidado aqui, eu falo, ele é tal coisa, tal coisa, tal coisa. Sim. E o nome dele, contigo, eu não consegui fazer. Isso bom, é proposital? Feliz, é proposital isso? Olha, não é proposital, mas até foi a primeira pessoa que me falou hoje, cara, não. Tentei te definir, não consegui, e eu sinto orgulhoso disso, sabe? <laughs> mas se tivesse uma coisa que tu. Te definiria que tu tá falando off também era que tu tá na pira do como hackear o sistema nervoso do ser humano. É o que que é isso, o corpo inteiro em si, né? Hackear, hackear a mente, hackear a vida. É acho que sempre, assim eu tentei por muito tempo conquistar outras pessoas, hum. é tava controlar. Não sei se já aconteceu contigo, assim de tentar controlar o que a pessoa pensava de ti. Sabe, uhum. tentar manipular o que a pessoa ia pensar de ti, tentar controlar o que as pessoas iam fazer, o que teu pai, que tua mãe, o que, que ia acontecer, tentar controlar a mente. Então a gente tenta controlar tudo. Eu percebi que eu era um grande controlador assim. Hum. Tu querias ser, é, ser bem-visto pelas pessoas? Queria ser muito bem-visto pelas pessoas. Era, acho que é algo que vem no um ensinamento, assim, da, dos seus pais, né, mano? É meio que tu vai ganhando essa inteligência... Porque ele, minha mãe se importava muito. Hum. Meu pai, graças a Deus, ele dava um... Ligava um pouco do foda assim, saca? Uhum. Então eu tinha minha mãe nesse espaço e meu pai no outro. Então tinha um pouco de equilíbrio, assim, mas me afetava muito, mano. O que eu achava que as pessoas pensavam de mim. E como é que isso mudou na tua vida? Quer realmente saber a história? Claro. Então, eu fiz faculdade em Santa Maria... E eu estudava desenvolvimento pessoal e a parte de, de querer conquistar as pessoas, de me tornar uma pessoa que seria bem relacionável. Hum. Quer dizer, o meu sonho, o meu sonho interno assim, comigo era eu poder chegar em qualquer lugar, falar com qualquer pessoa que eu quisesse, sem ficar intimidado. Esse é o meu sonho, assim. Só que eu, eu ficava muito intimidado, me importava demais, assim. E aí, um dia, eu tava ouvindo um. Não era um podcast, era um áudio, acho, de um curso de um cara dos Estados Unidos. E ele falou assim: mano, faz um teste. Testa sete dias de não julgamento das pessoas. Falei: caramba, isso deve ser difícil, né? Eu tentei na hora ali, um pouco complexo. Falei, mas vou tentar. O cara tá me falando, eu confio nele, vou, vou fazer. Sabe aquelas coisas tipo: vou pagar pra ver? E aí foi um desafio no começo, tipo assim: porra. Uh, Pô, não gostei do cabelo, não gostei de alguma coisa, e tu vai ter que pegar aquele aquele pensamento e dizer: Não, não tem nada a ver esse pensamento. Eu não tenho que gostar ou gostar de desgostar de alguma coisa. Uhum. E é aquilo. Isso cruzando na rua com as pessoas. Cruzando na rua com as pessoas, né? E daí, irmão, eu era, eu era às vezes, sabe, noiado com essa, tipo, ah, o que estão pensando tudo mais, investimento, em cabelo. Então eu me importava bastante com isso. E até que. De repente eu fiz isso, mano. Deu, deu sete, oito, nove dias. Eu passei por um cara na rua, e ele era muito diferente. <laughs> o cara tava com uma botona preta assim, com calça jeans rasgada, um, uma bermuda, calça jeans rasgada, uh, dois passadores enormes, uh, rabo de cavalo com bem bem cortado aqui do lado, bem rapado. E, e uma uma jaqueta de couro por cima de um de uma de uma camisa preta. Eu falei: "Nossa, Aquele cara, esse cara deve ser muito louco, eu pensei. E eu já vi, cara, ó, minha mente, porque tu vai ficando melhor também, né? Tu vai, ó, Por que eu tenho que julgar esse cara? E eu passei por ele, assim, mano. E quando eu passei, eu olhei para trás, assim, era um morro, eu olhei para trás, eu lembro direitinho. e olhei pra trás e disse, olha, mano, eu não sei quem tu é. Deve ser um cara massa. Eu que não vou te julgar pelo que tu escolheu vestir. Hum. E, cara, aquele momento deu um clique na minha cabeça. E quando eu voltei pra faculdade, assim, eu tava... Eu tava livre, mano. É como se eu tivesse tirado um peso das minhas costas. Porque naquele momento eu entendi que quanto mais eu julgo as pessoas, mais eu me sinto julgado. Que no final é a tua mente achando que o outro tá te julgando, né? É, é isso mesmo? É isso. Eu, por por que, que é um problema julgar os outros? Não é um problema. Ah. O que que é, então? Não acho que é um problema. Eu acho que é um mecanismo de defesa que saiu fora de controle. Uhum. Tipo, hoje tu julga tudo. Tu tudo como bom ou ruim, que tu gosta, que tu não gosta, tem que gostar de tudo, desgostar de tudo, tem que ter uma opinião sobre tudo. Uhum. isso não é a verdade. Existe um caminho neutro no meio. Que quanto mais tu segue esse caminho neutro e tu usa o teu julgamento com consciência mesmo, tipo, isso aqui eu quero gostar ou desgostar. Quanto mais tu gosta de coisa, mais tu tem que defender coisa Então mais a tua mente vai ficar acelerada, mano. Uhum. E a minha pira assim, de, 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 de dificuldade sempre foi com a mente acelerada considera que tem a mente acelerada assim eu já tive mais já tive mais eu, eu também eu tô tô melhorando em relação a isso inclusive eu tava vendo um vídeo teu que tu falou que o, o poder do agora foi o livro que mudou né dividiu é, a, a, a água a... eu tô lendo esse livro agora né? eu tô na metade dele tô. e aí quais são suas impressões por enquanto, eu não consigo não consigo explicar ainda, assim, porque eu tô no meio da leitura e tu sabe como ela, ela impacta num lugar que é muito mais sentimental do que racional, né? É muito difícil de explicar uh -huh. com palavras o que, que tu entende sobre a existência, né? Aproveita Depois... e explicar isso há oito anos no YouTube. <laughs> é muito difícil, é. Até ele fala várias vezes no livro, não tenta entender essa palavra aqui. É uma palavra só. Tem que sacar o que você tá sentindo aí com essa, ah. com essa parada que eu, tô, que eu tô falando. Mas aí essa foi a tua primeira experiência tentando domar a tua mente. Foi ju julgando as pessoas. Foi quando eu não percebi julgando, né? primeiro que eu julgava muito, depois eu percebi que eu podia me libertar sem julgar. Se eu tivesse julgando menos, eu ia me importar menos. E faz sentido, né, mano? Pensa bem. Quanto mais eu me importo com o meu cabelo, mais eu vou ficar noiado se eu tô com o cabelo bonito ou não. Uhum. Entendeu? Mais a mente vai criar coisas pra te de defender aquilo. Saber se tá legal, se tá gostando, se não estão gostando. Uhum. Então eu entendi que quanto menos dessas identidades a gente vai criando, menos defensivamente se torna. Mas existe um nível de identidade que é bom ter? Existe. Que é saudável? Não existe não ter, eu acho. Ah. não ficaria louco. Né, então, como é que a gente consegue dosar isso e saber que eu tô no, no razoável? Eu tô me importando que é uma identidade da maneira mais saudável possível. Se tu tiver sendo funcional pra tua vida. Se tu estiver funcionando, cara. É que é difícil saber se tá funcionando ou não. Às vezes o cara que tá jogando os outros acha que aquilo tá funcionando pra vida dele. É uma enrascada. Hum, é difícil é. entender onde é que tá o, o ponto. Hum, boa pergunta, mano. Boa pergunta. Eu. Eu acho que eu colocaria assim. Digamos, eu me considerava, eu tinha uma identidade, eu me considerava um cara tímido. É, por quê? Por que, que a gente se considera? Não é por acaso. É porque. Cara, chegou e tomou uns, uns não na cara, uh, tentou, de repente, falar num, num projeto de escola e te zoaram pra caramba, uhum. né? Te humilharam, falaram, não sei o que. E aqui, naquele momento, quando o cara é muito garoto, né? Muito, muito criança, porque aquilo dói pra caramba. Né? E ali a tua identidade importa muito para as pessoas. Que como tu se posiciona vai definir muito se tu vai sofrer bullying, se não vai sofrer bullying. Se as, se as meninas vão gostar de ti, se não vão gostar de ti. Então a gente cria muita coisa ali naquela idade dos 12 aos 18. E aí eu comecei. Eu falei: não, ó, tímido, beleza? Me importa demais com o que os outros pensam. É difícil para mim falar com as pessoas, mas eu não quero isso para mim, cara. Pô, imagina tu ficar velho sendo tímido uhum. E quanto mais velho tu vai ficando Mais sozinho tu vai ficando Menos amigos tu vai fazendo Aí de tu, de tu tanto não conseguir Se expressar ou se importar Demais, que a timidez e o introvertimento Tem uma diferença ali Dizem que timidez é muito mais Tu filtrar demais pelo que o outro Pode pensar daquilo que tu fala uhum. Então não querer ser mal falado Não querer ser mal visto Tudo sintoma de uma, uma certa timidez Uhum eu falei, meu Deus Daí eu encontrei o Tyler, essa galera aí da RSD uhum. Lá nos Estados Unidos eu, falei, eu não quero isso pra mim Como eu faço pra romper? Hum. Então eu comecei a chegar E falar com pessoas na rua Sem que elas me olhassem Primeiro E na festa também, né? Então geralmente o que o cara faz? Ele fica esperando Alguém te olhar pra te ir lá falar com ela <laughs> né? eu, eu, eu propositalmente evitava isso Pra conseguir me desafiar e também testar minha confiança, assim, sabe? Quanto eu tava. Uhum. que eu e... era meio covarde antigamente, seria? Tá <laughs> Essa que é a real. Como é que foi o início dessa experiência de falar com, com desconhecidos? Tu fez muita. passou muita vergonha, entre aspas? Então, mano, tudo mudou por causa do poder do agora. Ah. Começa assim, 2010, virada do ano, minha mãe começa com dor de cabeça. Quando ela começou com dor de cabeça. Aquele momento, mano, a gente foi pra, pra nossa cidade lá e tal, para Long Story Short, ela foi pro, pro hospital de Santa Maria, tendo uma, dois tipos de AVC, o, o, o que sangra e o que, que contrai. Então, é, eles são conflitantes nos remédios. Hum. Então, velho, começou a dar muita merda, ela foi pra UTI, aí ela passou 52 dias lá e meio que na metade do processo, eu fui visitar ela na UTI, não sei se... Você já viu alguém que você ama assim com, com um cano enfiado não. na cabeça? Na, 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 na cabeça não, na, na traqueia aqui, né? Na boca. E daquele naquele momento, cara, eu, quando eu entrei lá sozinho, tu entrava. E foi onde eu percebi, mano, que a, a respiração mantinha ela viva. Hum. Ela tava desacordada. Tu não sabe se a pessoa que tu mais ama na vida vai acordar ou não. Tu vai poder dizer alguma coisa se ela tá ouvindo, se ela não tá ouvindo. E ali foi onde eu vi nossa respiração que tá tá salvando a vida dela aqui. E onde eu questionei a morte, mano. Eu questionei, porra, e se eu morresse agora? O que que eu tinha, que, que eu tinha feito pro mundo? Hum. Só corri atrás de rabo de saia e fiz festa, não tinha ajudado, servido muito, sabe? Então me sentia meio meio inútil assim, mano. Só fazia faculdade, eu era inteligente, fazia minha minha, minha nota, nunca tinha pego um exame, mas minha vida por dentro era vazia por causa disso não tinha esse significado de quem eu tinha ajudado o que que eu tinha retribuído uhum. ali que começou um incômodo esse incômodo durou cerca de três anos até 2013 eu estava num momento bem bem deprê, assim... onde não estava fazendo mais sentido cara um, uma semana porque eu, eu tinha ido Ah, fui numa deriva massa falei lá ah, fui uma festa Consegui trocar ideia com a galera bem... Fiquei com alguém... Show! Meu domingo era incrível... Eu acordava bem... Aí num dia que... Não rolou nada... Ninguém me chamou pra nada... Não rolou uma festa... Não fiquei com ninguém... Eu me sentia um lixo, mano... Hum. Um inseto, tá ligado? Tava dependente das circunstâncias... Exato... Hum. Então eu comecei a perceber que... Porra, não queria aquela vida para mim... Aquele alto e baixo... Aquele alto e baixo... E... Eu escolhi largar... De estudar tudo que era sobre relacionamento, sobre persuasão, sobre tentar convencer pessoas, sobre tentar uh, me comunicar de uma forma mais atraente. Decidi, uhum. mano, chega disso, chega, preciso dar um time nessa parada. Dei um time, porque isso aconteceu quando eu tive alguns pensamentos de me matar, assim, que minha vida não estava valendo a pena, que, sabe, talvez eu fosse melhor morto, não dava tanto incômodo, uhum. não gerava gasto para meus pais. E ali que me deu aquele susto, assim... Caralho, velho, como é que eu tô pensando isso, brother? Eu tive exatamente a mesma coisa. É. Uhum. Então ali foi onde eu... Eliminei as paradas de sedução, persuasão... Tudo que é tipo de... de essas paradas. E aí... Achei o Tyler. Naquela época eu já... não... Eu não tinha pego a fase antiga dele. Achei os caras da RSD. E eu vi... Nossa, esse cara, ele mudou. Ele tava falando mais... Não só agora... De tu conquistar alguém... Mas do, de você se tornar... A melhor versão... De homem que você pode ser. Uhum. Porque pensa. Se você tem um melhor produto. Naturalmente esse produto atrai as pessoas. Que gostariam de consumir o produto. Então eu percebi que eu estava tentando fazer marketing. De um produto que eu não acreditava muito antes. Uhum. E tentando convencer as pessoas. Uhum. De que eu era um bom produto. Ao invés de focar o que? Em mim. No produto. No produto. Uhum. Como eu posso melhorar esse produto. Deixar ele tão foda. Quando as pessoas experimentarem, que seria falar comigo, uh, tá no mesmo ambiente, ficar comigo, porra, pum! Ela teria uma grande experiência. Uhum. E eu, eu, digamos, comprei essa ideia. De, ao invés de focar lá fora, conquistar aqui dentro. Uhum. Comprei essa ideia. E o Tyler falava sobre meditar. Eu falei, cara, meditar, tá... Dá umas tentadas, <laughs> tipo, uhum. não conseguia. Minha mente era muito acelerada, mano. Era muito rápido. Só pra gente saber o que aconteceu, como é que foi a história da tua mãe, em 2010, que ela tava doente? Ela saiu, saiu bem. Tudo certo. Tudo certo. E, tipo, os médicos não conseguem acreditar o que aconteceu, assim. Dela ter saído sem sequela. Foi uma coisa que, que tem, tem um, um quê espiritual aí, cara, da minha avó. Sabe, hum. tem alguma coisa por trás, não, não tem muito como ter acontecido o que aconteceu, assim. Ah, tá. É só pra a gente tinha falado disso antes ali, o... e não tinha. A conclusão da história. Né? Mas aí tu descobriu a meditação, então, por causa do. Cara, eu tentei meditar. Hum. E aí, olha só, eu tava nessa fase ainda e tal, não conseguindo. E hum, eu fui pra minha cidade de férias. E aí, sim, por acidente, brother, eu caí numa mesa. Eu fui pra um. caí numa mesa de, de, de conversa, né? Eu uh, fui na casa de um amigo meu chamado Felipe também. E aí, ele não tava em casa. Quem tava em casa era o irmão mais velho dele, uns dois, três anos mais velho que nós. E ele tava com um outro brother chamado Guilherme. Guilherme Vou Até mencionar o nome dele aqui. Porque ele foi muito importante, velho. Ele foi o cara que falou... Cara, comecei a meditar lá no Parcão. Falei... hum, Conte-me mais. Já descrente da parada, né? Porque tu ouve a palavra... E a pessoa já acha que é uma coisa. Então, uhum. quem tá nos ouvindo agora... Ouve meditação e já tem um rótulo... Do que significa meditar. Sim. Mas provavelmente está completamente errado. Se tu tentasse de outra forma... Seria muito mais fácil. Por exemplo... Ele falou assim. Então eu falei, e aí, mano? Cara, eu comecei a inspirar por cinco e soltar o ar por cinco. Falei, velho, isso eu consigo fazer, mano. <laughs> inspirar por cinco e expirar por cinco, eu consigo fazer. E eu comecei a tentar. E aquilo, mano, na hora baixou desacelerou os pensamentos. Como assim desacelerou? Se a gente pega a Avenida Paulista, a gente tem uma quantidade de carro, muito carro, sei lá, 100 carros por minuto. Desacelerar para mim significa tipo ter 50 carros por minuto. Uhum. 30? Um. Se é um carro por minuto, então é incrível. É um pensamento. Mas eles, eles eles somem ou. Se afasta. Ah, se afasta. Se afasta. Eles continuam lá. Eles continuam lá. Só que a mente não vê mais necessidade de criar tantos carros já que tu não tá prestando atenção. Hum, entendi. Entendeu? E ali, cara, foi, foi meio um susto assim. Eu voltei pra Santa, pra Santa Maria, tá? Tava na minha. Ah, como eu encontrei o poder da agora? Hum. O, o guia dele é tipo. Como é que é? O subtítulo? Um guia para da... um despertar espiritual. Uma parada assim. É. Uh -huh. E aí, beleza, eu tava andando, cara, na minha, na minha casa, olhei pro quarto da minha irmã, minha irmã morava em São Paulo na época, olhei pro quarto da minha irmã e tinha um ve livro verdinho, diferente. Cheguei perto, olhei assim de lado. O Poder do Agora. E, meu, e o, meu, o meu mentor, digamos assim, o Tyler, naquela época, ele falava do The Power of Now. Quando eu li O Poder do Agora, eu nunca nem tinha traduzido exatamente. Quando eu li O Poder do Agora, eu falei: caralho, brother, não pode ser. O que está acontecendo? Como é que esse livro veio parar aqui, brother? Porque nenhum, ninguém é, é espírita na minha família, ali na parte pai e mãe, sabe? Tem nada na minha, fa na minha família ali que, que traria esse livro para cá. E eu liguei para minha irmã, porra, mano, olha que é, mano? que tá acontecendo que esse livro está aqui. Eu comprei no, no aeroporto, esqueci e trouxe, <laughs> deixei. E aquele livro comecei a ler, pesado, né, difícil. Demorei meses para ler Só que quando eu volto, comecei ele na, na minha cidade de Teutônia. E aí, quando eu estava lá em Santa Maria, mano, eu tava, eu lembro exatamente. Tava sentado no lado esquerdo da cama de casal, assim, tá, um pé para fora, outro pé na cama, com as mãos no livro. E aí, eu tava lendo aquela parte de dissociadamente e tudo mais. E quando eu comecei a perceber, eu comecei a sentir uma vibração. Tipo assim, eu comecei, na minha mão, eu conseguia sentir ela pulsando. E eu já não sabia se era o livro que tava pulsando, se era a mão que tava pulsando. Eu falei assim: "Nossa, que loucura". E eu comecei a sentir meu coração pulsando. Eu nunca tinha ouvido meu coração sem botar a mão, sem pegar pulso, entendeu? Com as mãos do livro, sentindo as mãos o livro sentindo meu coração e eu tava pensando ao mesmo tempo eu falei nossa e não, nada era eu ali eu tava num espaço que tinha pensamento tinha coração e tinha um, um negócio acontecendo com a minha mão e o livro uhum. falei nossa mano é isso eu comecei a rir sozinho velho eu tava muito feliz cara tu lembra qual informação foi que despertou isso não lembro Exatamente, não lembro a frase, assim. Uhum. Tem algumas intuições. Se eu ler o livro de novo. <laughs> Cara, mas foi muito incrível. Foi o meu grande despertar. Nunca vou esquecer. Mas nesse momento... Foi o um espaço. Eu, eu uhum. encontrei espaço, irmão. Entre os pensamentos. Sim, nesse momento você encontrou o observador. Foi isso? Exatamente. Eu me tornei o observador. Isso. Tu, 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 é porque isso é muito difícil de, de sacar, o observador, né? Pra quem tá completamente afundado nos pensamentos hoje, ah. é um conceito bem difícil de explicar o que, que é. Nesse momento tu conseguiu... Eu vivi, né? A, a ver o observador. Tem uma, uma coisa... Eu que... era o observador, eu não vi o observador. Eu, eu era é. o observador. Eu ainda tô um pouco antes, eu, não, eu ainda não consegui... Porque eu fico pensando, se eu tô sentindo o observador, quem que tá sentindo o observador? Quem tá observando que tem o um observador? É. Eu ainda tô nessa, não consegui acessar perfeitamente essa, essa parte ainda. Sim. É porque a gente tá, tá, tá tentando ainda, através da mente, é. acessar. Uhum. E cara, qual é o erro de, de pessoas inteligentes Que pensam muito Eu percebi o meu erro eu Não quero me colocar como inteligente Mas eu penso muito E o meu erro, cara, era tentar controlar a mente Olha só Tem aquela velha história, né Não pensa num cachorro azul uhum. Não pensa num cachorro azul A mente, ela traz automaticamente O cachorro azul Ela tá defendendo uma ideia Trazendo o cachorro azul à tona e tu pensa, porra, como é que eu vou controlar isso? E eu percebi que a mente, ela é tipo um cavalo selvagem, a analogia que eu faço. E num cavalo chucro, né? Para quem é do Gran Sul, um cavalo chucro mesmo, que tu não consegue chegar perto dele que ele dá coisa para tudo que é lado e tal. Então, ele é chucro. Então ele tá ali, tá contigo, faz parte de ti. Tu precisa aprender a domar ele. Se tu quiser domar através da força, tu vai machucar ele e ele vai se virar contra ti assim que ele puder, vai ficar mais agressivo, vai ficar ainda. mais agressivo ainda e até às vezes tu pode colocar ele no, na, na, digamos, sob teu controle ali, mas não dura, né? não dura. E Eu comecei a entender, cara, eu preciso domar a mente, eu preciso ser amigo dela, Eu preciso entender ela, preciso conhecer ela, preciso entender os mecanismos por trás. E ali, como eu pratiquei a respiração por muito tempo chegou 2016 e me falaram ontem de ontem ou hoje do Eckhart Tolle que se perguntassem para ele uma única coisa se fosse deixar um único vídeo uma única mensagem uma única coisa sobre o que, que ele faria esse curso essa frase sobre respiração hum. ele falou e 2016 quando eu morei no Canadá porque eu sou meio nômade assim desde 2014 Morei com a minha irmã e um amigo dela tinha emprestado o Adam tinha emprestado o livro que ele não sei se já leu do Tools of Titans não do é... Tim Ferris não então era um livrão uma naba tipo uma Bíblia assim e ele entrevista muitas pessoas e ele sempre perguntava uma pergunta o que você colocaria num outdoor para milhões de pessoas ver e a minha resposta tu pergunta para ti mesmo, o que, que tu colocaria essa é uma boa de uma pergunta para tu Buscar algo tá precisando dentro de si, né? Uhum. E para mim veio respiração. Mano, respirar seria assim: se fosse para uma coisa só, eu queria que a galera respirasse. Porque eu acho que isso mudaria o mundo. E por que, que ela é tão importante? Como é que ela altera o nosso estado mental, que é uma coisa Exato. subjetiva? Exatamente. Então, nesse momento ali que eu, eu vi essa. Eu, eu me peguei, porra, isso que é importante para mim. E eu entendi o seguinte. Ao invés de tentar controlar a mente, que é o grande erro das pessoas que pensam bastante, que são inteligentes. Porque eu acredito, cara, que a maioria das pessoas são muito inteligentes, elas têm uma mente bem pensante, racionais, lógicas. Só que quando a gente não exercita muito isso, vai ficando de lado, né? E o erro é tentar controlar a mente, mano. Como se tu fosse colocar o cavalo em um estábulo, e ele é um cavalo que quer liberdade sempre. Uhum. Tá? algo que está tentando sempre expandir, está tentando conter ela num container. E a respiração era o que me dava espaço e me colocava no estado de presença. E aí eu, te, eu tenho hoje um significado de presença que assim que faz muito sentido para mim. Foi eu, eu recebi numa ayahuasca, assim, tá no meio uma ayahuasca, tendo uma experiência muito feliz assim e me veio isso que a presença é o espaço Ó, a presença é o espaço entre os significados. Explica mais. A presença é o espaço entre os pensamentos que a gente tem. Mas por que, que tu disse a palavra, usou a palavra significados? Porque todo pensamento tem significados. Ah. Então, para eu variar, só para a galera poder entender, Aham. é o espaço. Mano. O espaço que existe entre os significados, entre os pensamentos que a gente tem. Uhum. Sabe, digamos... Entre um carro e outro na Avenida Paulista uhum. tem um espaço. Quanto maior esse espaço, melhor tu vive. A minha, hoje para mim presença é o estado de sobrevivência. Por que que, é, por que que é tão importante ter essa presença e por que que esses significados eles são prejudiciais? Beleza. Então para mim é importante para não enlouquecer. É, eu vejo o um mundo muito acelerado. Tá sendo tudo tudo é em estímulo hoje para nos acelerar. Então, quando eu faço um tipo de respiração. Existe um mecanismo que eu posso explicar, mas isso afasta da loucura da mente. É como se tivesse aquele monte de pensamento, irmão, e eu conseguisse pegar um balão de ar e ganhar um espaço, ganhar uhum. a distância. Entre o que tá acontecendo na loucura da minha mente E o observador uhum. Por que que a mente Ela tende ao caos Quando tu usou a analogia do, do Cavalo ali, quando ele tá sem espaço ele, uhum. ele vai enlouquecer e vai quebrar tudo né? Tudo que tá ao redor Por que que ele vai quebrar tudo ao redor Se ele, se ele tivesse sendo contido Por que, que ele Sim. não tende a coisa boa Por que, que a mente não nos leva para lugares bons Mas ela nos leva também né Mas normalmente ela nos leva os lugares, lugares ruins né? Então cara aí tem, tem várias coisas tá mas é a resposta tá dentro das identidades quanto mais coisas tu se considera ser uhum. quanto mais coisas tu gosta ou desgosta mais tu vai precisar defender aquilo no automático um exemplo tá prepara aí e começa a tentar observar os pensamentos que que vem na tua cabeça mas eu vou te falar uma coisa que não é uma verdade Chocolate, o gosto de chocolate é muito ruim. O gosto de chocolate é horrível? Agora para. Dá uma pausa, pega esse, esse pedaço do que aconteceu agora nesses últimos 10 segundos. Qual o pensamento que veio quando eu falei que chocolate tinha um gosto muito ruim? Eu achei, eu achei engraçado alguém falar ter isso. Essa, essa ideia. E qual o pensamento que veio? É verdade, é mentira, ele tá viajando, ele tá louco. Ele tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Por quê que esse pensamento veio? Por que esse, esse pensamento vem? Por que alguns que estão ouvindo tiveram pensamento? Esse louco está viajando. Uhum. Por quê? Porque a mente, automaticamente, o intelecto, vai defender as identidades que tu criou. Quanto mais identidades, mais defesas. Então, mais pensamentos. Uhum. Isso é um pouco complexo, talvez, de entender, mas, cara, pensa. Quanto mais coisas tu cria, mais tu vai querer defender quanto mais bens materiais tu tem mais tu vai brigar por eles sim porque ele significa a tua identidade se eles morrerem tu, tu acha que tu morreu exatamente então assim essa talvez seja uma coisa avançada de falar mas a única identidade que eu quero ir deixando eu não tô não tô nesse nível ainda, né? mas eu vou eu percebi que o desenvolvimento humano irmão, fez muito mais sentido quando eu apontei para desconstrução do que tentar Acumular coisas, acumular confiança, acumular um monte de coisa, desconstruir quem eu considerava ser. Uhum. E eu não quero ser mais. Então, essa é a minha, digamos, otimização. É tipo, mano, pensa em lapidar um diamante. De verdade, nessa analogia. Quando tu lapida o diamante, tu tem que estar tá tirando coisa dele. Tu não está acrescentando. Uhum. Para ele ficar mais bonito e mais valioso, ele tem que ser tirado coisas. Então tu desconstrói uhum. as identidades. Por exemplo, tem várias identidades hoje que minha namorada fica louca comigo às vezes. E aí gostou. E eu falo. É o que é, né? Se <laughs> assim. o que tá, é se, é. se quer saber assim, se eu. Se... Agradou, tá legal. Você tá perguntando pro meu grande ser ou pro meu ego. Qual dos dois? É, quer tipo que eu responda isso. agora? <laughs> Porque daí tu vai se desvinculando vai se desvinculando disso, cara, e, e a tua vida fica com mais pasmo Aí tu começa a ter pensamentos bem mais tranquilos. Tu não tem que defender tanta coisa. Tu não tem que uh, Tá julgando como gosto, não gosto, toda hora. É uma vida muito, de muito mais qualidade. Mas a questão do gosto, tu, tu tem algum gosto. por música Todos por os exemplo? gostos eu tenho. Uma música, tu não tem. Eu um... tenho todos os gostos. Tu não tem uma que tu odeia? Tem todos os gostos. Não, para. Se tem uma música que tu odeia. Alguma. Tipo assim, eu, eu, não, me, incomoda. Não, eu assim, me incomoda. funk, por exemplo. Então. Muitos dos funk me incomodam. Mas e aí, isso não é também. O que, que é isso? É, é o gosto. Só que eu não me identifico mais com o gosto. Sim. Eu não digo assim, ó. Eu, eu sou um cara que eu o funk. Isso. Não vai me ouvir falando isso. Uhum. Eu, por isso que eu nem penso nisso. O funk é. é... Tanto faz, para mim tanto fez, entendeu? Agora, quando eu ouço, dá aquela tipo, caralho E daí eu já me ligo, mano é, é, o que tá acontecendo, não tem o que fazer Tá tocando O que eu vou fazer, velho? Tá tocando, vou... já tá tocando Sim, então Eu não vou... vou me incomodar com isso Eu não vou me definir pelo que eu não tô gostando no É, momento, exatamente né? E aí eu vou percebendo, mano, desconstruindo, entendeu? Porque daí eu não fico brigando Imagina se eu ficasse Que merda, tocando funk, né, brother? Puta que pariu, brother, já viu? Por que que eles tocam isso? Estão estragando com a cultura brasileira. E tu fica nessa viagem. Quanto mais tu viaja, mais a tua mente cria. para defender aquilo que tu criou. Uhum. Tá sacando? Sim. Uhum. E aí, mano, digamos assim, ó. Tá nessa loucura. Tu tá ali e tá, tal, tipo, quer sair. O que, que tu faz? Respira. A hora que tu respirar... Tu saiu da mente e entrou no corpo. Tu começou a prestar atenção num mecanismo do corpo. E agora eu te pergunto... Qual é o único mecanismo interno do corpo que você tem algum tipo de controle? A gente fala de autocontrole, né? E busca isso muitas vezes. Você pode controlar coração, rim, fígado, intestinos, nada. Mas a respiração, por algum motivo, o Criador nos fez hum. com o poder da escolha. O poder da escolha. De se eu vou respirar no automático, ou se, se eu vou deixar a respiração no automático, ou se eu vou escolher respirar porque eu quero. Segurar, inspirar mais longo, inspirar mais devagar, expirar mais devagar, inspirar mais rápido. E eu comecei, por isso que eu fiquei tão fascinado, velho. Porque eu falei, nossa, nenhum outro animal do planeta tem, provavelmente, tá, as baleias, o cara não sabe, né? Mas, Provavelmente nenhum outro animal do planeta tem essa capacidade de escolher quando respirar. Hum. Só o ser humano. E é só esse sistema que a gente controla. É tentar controlar pensamento. E o pensamento, velho, ele é, ele é um cavalo <laughs> chucro. A mente é o um cavalo chuco, tu vai domando aos poucos. Mas tu esperar dom, ser um bom domador daquele cavalo quando tu poderia estar usando a respiração desde pequeno é. É bizarro, você não saber do mecanismo de autocontrole que existe dentro da gente e ninguém fala porque não é lucrativo, não interessa para a farmácia. Eu posso explicar como é que funciona o processo dentro, uhum, sabe para ser uhum. porque é, é assim tipo não é o Felipe falando, entendeu? Uhum. É neurológico, já é provado, uhum. é ciência, é de todas as formas já foi já foi validado isso aí, por exemplo nós temos o que os neurocientistas chamam de um sistema nervoso autônomo que tem a parte do simpático e o parasimpático tá simpático e parasimpático para não lembrar de nomes tão tão difíceis imagina que tu tem um carro tu é um carro tem um acelerador tu tem um freio carro automático tem um acelerador tem freio então na maior parte do dia tu quer acelerar tu quer estar ativo tu quer estar várias coisas né então Tu quer acelerar, tu pisa no acelerador. Só que aí tu tem uma curva para fazer. Digamos, tu tenha um, um podcast para fazer, tem uma live, tu tem uma, uma conversa importante com um colaborador, tu tem uma conversa importante com a tua mulher, tu tem algo, algo importante que tu quando tu tem uma curva que ela é muito, ela é muito fechada, tu vai tomar cuidado, tu vai frear, certo? Tu não vai acelerar. E o problema é esse. O problema é que quando a gente mais precisa dar uma acalmada a gente acelera sem saber. Ou vem na inércia da aceleração anterior, né? É, uhum. tu já tá no automático, ali continuando. Uhum. Beleza. O acelerador é o sistema simpático. Esse sistema simpático ele é conhecido na neurociência por ser um sistema de luta ou fuga, é né? o fight and flight, se fala em inglês. Então luta ou fuga é um sistema de sobrevivência, é um sistema que ele funciona à base de medo. Então, tipo, tu tinha me ameaçado, já fica se cuidando, já fica vendo quem está te julgando, o que está acontecendo, se alguém se tem alguma coisa que pode te prejudicar. E muitas pessoas vivem nesse modo. E daí, como que tu não vai ter ansiedade se tu tá no sistema nervoso da ansiedade? Como que tu não vai ficar estressado se o teu sistema nervoso que tu tá ativando dentro do, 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 do dia inteiro, tu tá ativando o sistema nervoso de aceleração? Então não tem como a pessoa que hoje não entender como fazer isso ir por outro lado. E, e, felizmente ou infelizmente, não existe um remédio hoje que ative o parassimpático, que é o sistema de freio. Hum. Só a respiração pode fazer. E, a, e esse sistema de freio, mano, ele é conhecido pelo, é um sistema do sono, é um sistema de regeneração, ele é um sistema onde tu ganha clareza mental, onde tu ganha Digamos, distância de alguns pensamentos. Então, tu tem esse tipo assim: eu chamo de desenho acelerado. Uhum. Eu acho que o ser humano, hoje, no momento que a gente está, a gente quer ganhar dinheiro, a gente quer uh, fazer acontecer, ter um relacionamento incrível, ver uma vida incrível, viajar, conhecer pessoas, conhecer lugares. E tem muito estímulo, cara. Tem muito estímulo, muito conteúdo, muito curso, muito podcast, muito tudo. Então, como que tu assume o controle ao invés de deixar o mundo assumir o controle sobre o teu sistema? Então eu comecei a entender, cara, eu preciso assumir esse controle. É né? por isso que muita gente hoje, por exemplo, tem dificuldade de dormir, tem dificuldade de, de concentração, porque eles estão sempre nesse sistema simpático e raramente vão para o sistema parasimpático, tem dificuldade de digerir também. Uhum. Então o que, que eu entendi? Né? Fui estudar a fundo, fui entendendo, já praticava há muito tempo. Então foi assim, nos últimos dois anos eu avancei nos meus estudos, na neurociência, no dia da respiração, sendo que eu praticava seis anos antes. Mas eu não entendi o porquê. Depois da parte da, da que eu despertei ali, três anos depois, ali pelo Tim Ferriss, em 2016, eu conheci o Wim Hof. Uhum. Já, já fez a respiração dele? Não, mas eu conheço. Irmão, quando eu fiz aquilo ali, eu falei: Nossa Senhora, isso é um super poder. Porque até agora, por seis anos, eu tinha ficado só me acalmando. Entendendo os poderes da respiração para me afastar dos meus pensamentos ansiosos, estressantes, para sair da loucura, para nós, tudo que eu tinha. E aí o Wim Hof veio para tipo, dizer: Nossa, mano, eu consigo me ativar. Era mais gostoso do que droga. A sensação que te dá é literalmente que tu tá drogado de ar. E hum. eu comecei Tem alguma coisa diferente disso aqui, cara. E aí começou todos esses meus estudos e eu comecei a entender. Voltando daí para a explicação da neurociência, lá, sistemas simpático e parasimpático, acelerador e o Zen. Que quando tu expira devagar, tu ativa o maior nervo do corpo e ele dá para o cérebro uma, uma mensagem de dizer: Ó, oh, tá tudo bem. Sabe como é que eu, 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 eu imagino isso? Meio que um soldadinho nesse nervo vago, um soldadinho lá, que ele fica um observador, fica observando o coração. Ele fica observando o pulmão. No momento em que, olha só, olha que louco, porque no momento em que tu fica com medo, o coração acelera. Se o coração acelera, ele deixa a respiração rápida e curta. Então é um ciclo: coração acelerado, respiração rápida e curta. Pensamentos daquela forma: pensamentos, coração acelerado, respiração rápida e curta. Pensamentos, coração acelerado, respiração rápida e curta. Qual é o erro? Tentar controlar o pensamento. O acerto controla a respiração. Assume o controle da respiração. Logo tu consegue pensar com mais clareza Não é que tu não vai pensar naquela parada Só que tu tem mais clareza, tu tem um pouco de espaço E aí o coração começa a baixar E o soldadinho lá embaixo fala assim Ei, ei, simpático, para Para simpático Para Para que o cara tá respirando devagar O coração deu uma acalmada Ele tá no controle, tá tudo certo Não tem um leão na frente dele Não tem um tigre querendo matar Não tem uma arma apontada na cabeça Alarme falso Tu consegue manipular um dos elementos que, que não é intuitivo que seja o mais importante, né? A gente acha que é o mais importante o, o, a cabeça. É. E aí tu... Controlar o pensamento, né? É, gente, acho que esse é o mais importante. Então aí tu pegou. A respiração ela é um dos elementos que fica meio, meio esquecido, que a gente acha que é só uma consequência de estar nervoso, né? É. A gente acha que, a, a, por exemplo, eu fiquei com medo e a minha respiração aumentou. Eu acho que isso é uma consequência. Eu nunca tinha visto a respiração como um dos elementos manipuláveis para controlar os outros elementos. Isso, se ser bem sincero, é o único elemento manipulável. Claro. Uhum. Uhum. Entendeu? Aí que o cara, aí aí eu pirei, né, mano? Porque eu comecei, mano, por todo esse tempo eu tentei controlar minha, o meu pensamento e era muito difícil. Para não dizer impossível. E eu tava, era só precisava controlar o que é fácil de controlar. Uhum. Não é difícil. Eu comecei a pirar nisso aí, comecei a estudar pra caramba isso aí. Eu comecei a entender que essa expiração devagar ativa o nervo vago, dá o sinal pro cérebro e diz, ó, oh, alarme falso. Não tem nada lá fora me prejudicando ou ameaçando a nossa vida. Mas, mas tu consegue fazer isso se de fato tiver algo ameaçando a tua vida? Sabe a Carlos Gomes em Porto Alegre? Ah, sim. Carlos Gomes em Porto Alegre. Tava... Um dia passei, passa a primeira avenida, daí passa a parte do ônibus, daí passa a segunda <laughs> avenida. Eu tava no canteirinho onde entram os carros assim. E de repente, mano, a minha mente começou a enlouquecer, meu coração começou. A... Minhas mãos começaram a suar, eu tava tendo um ataque. Achei que ia ter um ataque de coração. Não sabia o que fazer, a primeira coisa que eu lembrei, respira. Parei, mano, parei tudo. Botei as mãos no joelho assim. Assumiu o controle da respiração 30 segundos passou você estava tendo que um ataque de pânico pelo movimento que eu tava tendo velho mas eu, eu pergunto foi do nada eu pergunto assim se, se de fato tiver um cara dizendo eu vou te matar agora será que tem como controlar com certeza é a única coisa que tu vai ter como controlar por mais difícil que seja sim porque aí tem aqueles caras que que, que morrem meditando né o cara se coloca fogo em si mesmo meditando e o cara não sente nada tem um monte de, de, de história, assim, né? Uhum. Que seria no. Ele tá numa situação extrema. É, extrema. de fato tem. É porque ele de ele, fato. Ele sabe que da do corpo, né? Da dor É, ali. isso, porque de, de fato naquele momento tem algo que tá ameaçando ele, né? Uhum. Nesse, nesse, nesse exemplo que a gente tá falando, não tem, a nossa mente acha que tem, né? Exato. Por isso que eu tô perguntando se isso funciona, se tiver. De Cara, fato. nunca botaram uma arma na minha cabeça. Mas eu acredito que é a única coisa que eu lembraria de fazer me manter calmo porque é o daí tu com a respiração longa irmão, tu vai ligar o outro sistema pensa tu vai ligar o sistema parasimpático o sistema zen o freio tu estando mais calmo tu tem mais clareza se tu tem mais clareza tu vai ter mais qualidade de execução e, e tem como fazer o contrário também porque em alguns momentos é, é. bom é bom estar tá é. ativo né claro e como é que como é que funciona em qual, aí, em quais tu, aí tu é vai respirar tipo assim, tá com preguiça é provado já cientificamente que há uma, um tipo de respiração que a gente faz rápido tipo que ativa mais do que uma xícara de café por exemplo hum. entendeu e respirações como a que o meu amigo usou tomava quatro anos Rivotril, eu tem um amigo que tomava quatro meses e eles experimentaram um dia uma respiração e conseguiram dormir sem remédio. Por quê, mano? Porque o Rivotril, olha só que louco, o Rivotril ele não consegue ativar o parasimpático. O Rivotril, ele, como que fala assim, tipo, ele droga o simpático. Uhum. E deixa ele grog. simpático uhum. grog e ele se. Tipo, e daí, porque tu tá grog, não tá acelerado, tu ativa o parasimpático. Uhum. Mas ele não ativa, ele não é o ativador, ele dopa. Ele dopa o simpático, entendeu? Tu acha que existe uma, uma, uma conspiração da indústria farmacêutica que quer manter as pessoas dopadas? Eu, eu acho. Eu acho. <laughs> tem tem o, o cara que. Eu, eu fiquei muito indignado com isso. Eu lembro de um dia eu estava tá muito frustrado. Mano. Eu fiz um vídeo de meia hora sobre isso aí, véio, e o arquivo sumiu. Foi muito louco. Não sei, não achei mais o arquivo cara, Rompeu o arquivo não. Eles estão até dentro do nosso computador <laughs> não, eu não, não estou dizendo isso mas, De alguma forma, enfim Eu li um, era um cara, um ganhador do prêmio Nobel Em 2016, acho que foi E ele, era Richard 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 alguma coisa Que ele falou ele, ele trabalhava dentro da indústria e ele falou assim Olha, a indústria farmacêutica Ela não gasta muito dinheiro Em remédios que curam Uhum. Ela gasta muito dinheiro em pesquisas, em remédios que cronicamente vão te deixar dependentes. Uhum. Então, tu fica cronicamente sempre tomando, tipo estatina, tipo remédio para diabetes e tudo mais. Uhum. Tu... Vai ter que tomar pelo resto da vida. Fudeu, mano. Tipo assim, olha quanto dinheiro tu vai dar. Sim. Uhum. Entendeu? Eu, inclusive, o um médico em Santo Ângelo. Santa, Santa Rosa. Santa Rosa, não Santo Anjo. No Rio Grande do Sul. Ele me falou... Assim, cara... As estatinas para pressão... Os caras já descobriram que meio que não tem o efeito que realmente eles achavam que tinham. Com as pesquisas mais recentes, eles já sabem que não ajuda tanto assim quanto deveria. Mas eles não vão tirar. É tipo 1.2 bilhões de pessoas usando. <laughs> Sim. Pagando aí 100 pila por mês. Uhum. Cara, imagina... Uma recorrência com 1.2 de bilhões bilhões de pessoas Sim. pagando 100 reais por mês. Então, assim, até se tu fosse dono do negócio, não também não tiraria parada, claro. tá ligado? Então é, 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 é. Eu acho, cara. Acho que tem uma, uma coisa que eles, mano, eles querem te deixar tomando remédio. Uhum. É o um negócio deles fazer tu tomar remédio. Mas cabe a nós, entendeu? Assumisse essa responsa, cara. Cabe a nós assumir a responsa de realmente, porra. Vou, vou prevenir minha saúde, né? Vou realmente hackear. Como que eu faço para estar tá saudável? para é melhorar? Que, é que esse lado é, espiritual ele é visto como uma bobagem, né? Por muita gente, assim. Principalmente Mas jovem. qual o lado espiritual? Ah, essa essa parada de, de iluminação, de, de encontrar o agora. E aí depois vem as coisas mais fisiológicas, como a respiração, que contribuem com esse lado mais espiritual. Hum. Principalmente pro jovem, é visto como um negócio um meio. Tabu, assim, né? Meio. Eu achava que era bobagem. É, eu também jovem acho que é bobagem. Eu também e... achava. E... Algumas pessoas que falam, eu também acho que é bobagem. Muitos que falam, e <laughs> eu também acho que é bobagem. Sim, assim como muito da, por exemplo, das pessoas falando sobre uh, signos e tudo mais. Uhum. Acredito muito na astrologia, mas 99% do mercado para mim é bullshit. Tentando Sim. fazer previsões, entendeu? Claro, é, isso são coisas mais externas assim, mas essa iluminação interna, aquela que você consegue Sim. encontrar por conta própria assim, é difícil do cara enxergar aqui isso uma possibilidade. Eu demorei, eu encontrei é. isso há, há pouco tempo, né? Sim. E até lá o cara fica achando que a única solução é aquelas que, aquela solução que eles estão te dando. Sim. Né? Então, agora tem uma nova: ah. respiração. Ah, sim. sim. Então, esquece iluminação, esquece espiritualidade. fogo racional, ciência, neurociência, tá aí. Respira, só para ver o que acontece. Diferentes tipos. Cara. Em 2017, eu, eu cheguei numa, numa epifania assim comigo, né? Fumando um, tá? Dando uma banda. Eu cheguei numa epifania comigo e falei: Nossa, a respiração, cara, é um negócio que não tem contra, não tem um down, downside de eu respirar bastante. De eu ter consciência que eu tô respirando, ao invés de deixar no automático. Eu falei, mano, isso vai ser uma prioridade na minha vida: respirar. Não tava, eu, não, eu não ensinava ninguém sobre isso. Eu só falava para mim, era só comigo. Porque me ajudava muito com meus pensamentos, a ter clareza. A, com certeza, os milhões que eu fiz, a, as pessoas com quem eu conheci, com quem eu fiz amizade, tudo for porque eu tinha, cara, eu conseguia não estar tá enlouquecendo aqui dentro. Uhum. Sabe? Porque não, o que, que adiantava, mano, o Felipe de antes tentando fingir ser quem ele não era, para que tu goste mais de mim? Que bosta de vida, brother. Sabe, não, não, não quero Não quero, mano, me incomodava muito Não ter essa liberdade, sabe Não é liberdade é que Enxergar isso É um, é um Eu não sei onde é, quando é que o cara entende isso Porque tu estava cego querendo A aprovação dos outros, né uhum. Como é que o cara percebe que ele tá fazendo isso Isso é uma loucura para mim É, realmente Que eu tá buscando essa aprovação, né é só, acho que te, às vezes tu te perguntas, se, se importa mais que tu gostaria, com o que outras pessoas pensam, com o que outras pessoas fazem, e, e fazer essas práticas de respiração, elas automaticamente vão te colocar no observador, mano. Hum. Por isso que para mim é, é, é tipo assim, se eu fosse ensinar uma coisa também seria a respiração a respiração tu já tu aprendeu logo de cara quando tu descobriu lá o poder do agora e essas esses conceitos ou foi um pouquinho depois foi na mesma, época. Na, mesma, época. Na, mesma. Na, mesma época. na mesma época eu comecei a respirar só que cara eu não fazia ideia eu achava que eu estava meditando uhum. depois eu descobri que não porque não, não é a mesma coisa então essa palavra meditação ela veio dos Estados Unidos meditation só que os Estados Unidos eles não têm os yogis uhum. o Buda não era de lá então lá no Ocidente, no Oriente, no Oriente eles têm, na, por exemplo, na, na, na parte do yoga a parte de Diana. Diana é a sétima etapa do yoga. Hum. Depois vem Samadhi, no, no oitavo. Mas a sétima etapa é Diana. Diana, os americanos que foram para a Índia pegaram e traduziram como meditação e incentivaram a prática de meditação. Graças a Deus, é incrível porque isso mudou boa parte do mundo, né? As pessoas ah. se importaram com isso. Mas não é a mesma coisa. Não existe como tu praticar a Diana. Diana é aquele afastamento, é o afastamento, Diana. Uhum. É a distância, é o espaço. Não tem como tu praticar ela. Tu entra nela. Tu é convidado a entrar, digamos assim. Depois de ter cumprido um processo. Depois de ter cumprido um processo. Só que hum. através da respiração, por exemplo, a, os pranayamas, que significa a, a respiração, digamos, nessa cultura yogi, são a quarta etapa. Agora, se tu pega e começa a respirar aqui agora, mano em cinco minutos, provavelmente, tu consegue te observar. Chegar no observador de fato. Uhum. Só que tu não está meditando ainda de fato. Se tu continuar, por exemplo, como eu faço para meditar? Eu chamo de respiro-meditação para dar a ciência das pessoas. Porque é o seguinte, tu vai aqui respirar, ficar consciente da tua respiração. Eu, eu gosto de fazer contagem para não me perder na mente, entendeu? Para os pensamentos não virem. Como, como, eu foco fico, na contagem. Tu fica contando até algum número específico. Por exemplo, a, a uma respiração chamada de respiração coerente, que é a, a que eu acho mais foda assim, que muito resultado e já foi muito medida, né, e, por cientistas e médicos. Ela é uma inspiração que tu inspira por seis segundos e tu expira por 6 segundos. Ah, sem parar, uhum. sem, sem pausa entre elas. Inspira por 6, solta por 6. O que acontece? O ritmo respiratório normal, mano, é cerca de 3 a 4 segundos. Nessa expiração, tu vai a 12 segundos num ciclo. Então, com 12 segundos num ciclo, tu tem 3 vezes mais respiração. De 4 segundos, tu foi para 12. Então, tu aumentou aí 300%. O ciclo respiratório tu, tu vai acalmando todo o sistema uhum. ligado? Então essa respiração Ela deixa o coração Num ritmo parecido com o do cérebro Onde Os órgãos do corpo Eles atingem um mais alto desempenho Com o mínimo de esforço hum. Olha que interessante e os o, o, Eles conseguiram traquear uh, Medir benefícios Por quatro horas Depois de cinco minutos de respiração Caralho. Nada mal né mano e eu faço a meditação de, de só concentrar na minha respiração, eu não faço nenhuma respiração específica e quando eu me perco nos pensamentos eu volto para a respiração. É isso é, que eu faço. Eu fiz isso por muitos anos também. Mas Até que é, é, hoje é... é mais fácil eu pegar o quê? Eu boto um timer aqui, cinco minutos, onde eu vou contando, eu não me perco, a concentração fica só ali, um, um foco. Foco no corpo em respirar, foco na mente em contar. Uhum. Então, um foco mental, um foco físico. Respirar e contar. Em cinco minutos, mano, me avisa, tá? Pode parar de tentar respirar. Seria isso, entendeu? Uhum. Então, paro de tentar respirar, não fico mais, tipo, contando nem nada e esqueço. E procuro, assim, me abster mesmo. Entrar no vazio daí. Ah, são cinco minutos respirando e, e depois. Respira meditação, e daí tu entra. Ah, entendi. E depois tu vai para aquela que, a gente, que, que eu faço e tu fazia antes. Depois eu vou assim, até às vezes observo o coração. Aí eu vou para observar o coração, observar o pulmão enchendo, o pulmão esvaziando. Hum. Mas tu já tá num estado, irmão, que é muito. É, é, é muito mais fácil. Uhum. Quem não? Eu desafio, todo mundo que tem na cabeça, eu não consigo meditar. Não medita. Respira por cinco minutos, depois faz nada. Faz nada. O fazer nada é foda. Não, mas depois de ser cinco minutos, não se preocupa. Depois de Só respirar, faz cinco não minutos não vai ser foda. Não eu vai ser foda, entendi. exato. Uhum. É, dez, é, uma, cara, seis, dez, é um, cara, não sei se dez, é 100 vezes mais fácil. Uhum. Uhum. Porque tu já tá lá, mano. Cinco minutos, tu tá, tu tá, tu tá num, num relaxamento. Hoje eu fiz com, com um brother meu que é aceleradíssimo ali de Alphaville. Grande grande empresário. Ele que alugou o Allianz Parque lá, fazer o Arrasta para Cima. Uhum. O Jonas Cass, muito, muito massa. A gente tava trocando uma ideia e eu falei, mano, falei na respiração, então vamos fazer. Eu falei, mano, passou muito rápido, velho. <laughs> Nossa, daí, claro que surgiram as dúvidas, né? Tá, é o que eu faço depois tudo mais, mas só esses cinco minutos. Sabe, não acredita em mim. Não acredita em uma palavra que eu falo, só faz. Só faz ver A melhor é coisa que o pessoal vai tirar desse podcast é se ela pegar cinco minutos do tempo dela, fazer esse. Inspira por seis, solta por seis, uhum. e depois, mano. Abandona. Faz o que tu quiser fazer. Você abre os olhos, abre os olhos. Se quiser ficar ali sem fazer nada, não faz nada. Se quiser ficar focando no coração, melhor ainda. Aquela vontadezinha de pegar o celular não vai bater. Depois de fazer isso. Pode bater. Ah, e o que, que o cara faz com essa, com essa vontadezinha? Aí, aí, aí. Cara, tu faz muito boas perguntas. Obrigado. Porque é aí que tu tem a escolha. Porque assim, se fosse no começo, der a vontade, tu já pega. Uhum. Tu fez cinco minutos, tu tá com um espaço tão grande na mente. Ou seja, a Avenida Paulista lá tá passando meia dúzia de carros, não mais sem carros. É feriado. É feriado. Uhum. <laughs> e aí o que acontece? Tu realmente pode escolher. Se tu vai pegar o celular ou não. Tu tem muito. Eu vou pegar. Ou vou pegar. Sabe como é que eu comecei a notar isso com o mosquito? Uhum. Os mosquitos, enquanto tá meio na natureza, principalmente, pousam o mosquito. E tu diz, todo o teu corpo, mano, diz: tira o mosquito dali, velho. A, mão, a mãozinha já vem. É, aqui, já. Véio. Tipo, tu já imagina a mão. <laughs> tu tá parado, sabe aqueles filmes que tu tá, quando tu vê o, o, o protagonista, tu tá parado, mas vem toda uma cena dele. Só que Ele tá parado no final. Então, minha mente já imagina isso, cara, só que eu digo: não. E eu, eu já senti ele me picar assim, mano. E daí tu sente a agulhinha entrando. Psiu. E tu escolhe não fazer nada. E tu diz, mano. Beleza, aí todo o teu corpo fala coça, desgraçado. Eu digo não. Só que tem vezes que tu tá mais concentrado, tu consegue melhor. Tem vezes que tu não consegue, tu vai ceder, tu vai coçar. Tem vezes que o mosquito da dengue tu tem que matar rápido. É, né? Tem vezes, entendeu? E aí, só que olha como é que a mente funciona, né? Eu, tava, eu, lembro, eu lembro, muito bem, cara, de uma vez que eu tava na praia e aí tinha uma, a, a a irmã de uma amiga minha e ela viu uma aranha. Pô, maranhão aqui, não sei o que, acho que ela saiu daquelas pedras, beleza. Foi isso a assim, cena, não, não me picou ninguém, foi longe. Um outro dia, semanas depois, eu fui por ali fazer minha respiração, ficar de boa. Eu gosto muito do pôr do sol, gosto muito do pôr do sol lá em Ponta das Canas, no Floripa. E aí, tá, fechei os olhos, fui respirando, de repente senti uma coisa no meu ombro. Qual a primeira coisa que vem? É a aranha. aranha perigo sistema simpático ligado mano sistema uhum. de acelerador o acelerador do corpo liga o capitão lá dentro do nervoaco tá dizendo aranha liga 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 o liga, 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 alerta o liga, alerta e aí é onde tu assume o controle se tu tá ciente o suficiente ali uhum. e se tu tá respirando tu tem uma escolha velho tu dizendo mano tá tudo bem velho". provavelmente não é uma aranha então eu vou me desafiar a não abrir os olhos. Hum. E vou acreditar que não é uma aranha. E não era, uma aranha. <laughs> E era óbvio que não era uma aranha. Que era, sei lá, mano. Tá? A, a mente vai criando um monte de coisa. Uhum. Só que a maioria é inútil. Pensa assim, ó, de, de todos os pensamentos que a gente tem no dia. Tem gente que diz que a gente tem 60, 90 mil pensamentos por dia. Quantos são realmente funcionais e úteis? Então, e se a gente conseguisse ter menos pensamento? Ter menos pensamento ou ter mais pensamento de qualidade? Os dois. Hum. Menos pensamento e mais. É, eu, eu digo, faz anos que eu falo isso, cara. Diminuir a quantidade e aumentar a qualidade Entendi. dos pensamentos é, é o, o mundo perfeito para mim, assim. Uhum. Só que, se tu só viver na mente e tu não tiver esse mecanismo de afastamento. Como observador... Tu vai ser refém dela... Que quando vier os pensamentos ruins... Tu não vai ter outra opção a não ser acreditar... Tu vai agir, né? Tu vai agir nele... Se eu, se eu tô entendendo... A, a mente... Ela produz um pensamento... E se tu não tem esse espaço... Tu vai agir de acordo com aquele pensamento... É, exatamente... E, e aí... Então, basicamente... A maioria das pessoas vive... Uh, escravas da mente... Que manda reagir rápido e a pessoa vai reagindo, reagindo. Isso acontece em todos os aspectos da vida da pessoa: no trabalho, em relacionamento. Todos os aspectos. Em tudo. E quando tu tem esse afastamento, tu consegue sentir o pensamento e tu consegue avaliar se vale a pena ou não respeitar ele. Exatamente. É isso que. É, é isso. Em resumo, é isso. Em resumo, é isso. Só que... Só que às vezes, tipo, é um segundo. Só que esse um segundo faz muita diferença uhum. entre tu fazer uma grande cagada e tu não fazer nada. Uhum. Então, uma pessoa impulsiva, por exemplo, isso é, isso é, é personalidade ou é, é, ou é isso? É sistema simpático ligado o tempo todo. Porque quando tu tá em sistema de modo de defesa, imagina, tu tá ali e o teu sistema acha que tem um leão ou uma arma na pontada pra tua cabeça. Internamente, o teu sistema não sabe, mano o, o cérebro, ele recebe informação o que? Do coração, ele respeita mais o coração do que a tua visão. Hum. Então, se o coração tá acelerado porque a respiração tá acelerada. Tu, naturalmente, vai achar que tem algo ameaçando a tua vida. E não tem nada. Ele liga o sistema de defesa contra o leão, sendo que é só um. Exatamente. Um... Sendo que é só, tipo. Sei lá. Um podcast, uma live, um stories. Sim. Que tu vai fazer. Uhum. Entendeu? Então, o nosso sistema interno, ele não entende o que tá ali fora de verdade. Ele é primitivo. Uhum. Sacou? Faz sentido? Claro. Uhum. E aí tu começa a ganhar um pouco de distância, velho. Porque tu aprendeu a usar o mecanismo da respiração pra. Assumir o outro lado. Uhum. E aí o melhor é que tu vai ganhando tempo. O Stephen Covey, já leu os Sete Hábitos das pessoas altamente eficazes? Não. Um bom livro, recomendo. Ele falava o que? Existe um espaço entre o estímulo e a reação. Estímulo, reação. Alguém falou alguma coisa e tu respondeu. Uhum. Alguém fez alguma coisa e tu respondeu. Eu chamo quando o espaço é muito curto, é uma só uma reação. Se tu consegue ganhar um espaço, tem uma resposta. Uhum. Tu dá uma resposta. Pode ser um segundo, mano. dois segundos que tu ganha. Faz toda a diferença. Uhum. Pode ser a diferença entre tu conseguir fechar uma venda ou não. Pode ser a diferença entre tu falar alguma coisa para tua mulher que vai gerar o divórcio. Pode ser tu falar uma merda no podcast e a audiência sair toda. Uhum. Entendeu? Mas Tem uma, tem uma coisa que, que eu penso sobre isso, porque. Tipo assim, como eu sou ligado à comédia, eu sei que a comédia ela tem que ser rápida. Então, uhum. tem que ver algo e reagir com qualidade Sim, aquilo verdade. lá para criar o um negócio. E isso não vai meio contra essa ideia, por exemplo, um cara, um esportista, por exemplo. Ele tem que treinar o sistema inteiro dele a, a responder rápido uhum. a uma situação, só que é uma resposta com qualidade. Esse afastamento ele não pode ser prejudicial nesse quesito de performance, de trabalho, de criatividade. Eu vou conseguir acessar a melhor resposta que eu tenho para tua pergunta se eu tiver presente, se eu tiver respirando, sim. Se eu tô com o meu sistema ligado rápido, eu vou estar tá acelerado e eu vou querer simplesmente dar uma resposta porque eu preciso de uma resposta para ele porque ele me pegou e assim o sistema ele reage. Véio. Só que quanto mais presente tu tiver, mais qualidade tu tem na tua resposta, uhum. mesmo que seja instantâneo a parada. Então eu penso dessa forma, sabe? Quanto mais, por exemplo, um comediante, um stand-up, quanto mais ele pratica essa, essa contemplação da mente, mais eu acho que ele vai ficar mais afiado ainda, uhum. não menos afiado. Sim, é que parece ter um, um paradoxo aí. Um né? paradoxo, né? Que, que eu ainda não consegui entender direito, porque ao mesmo tempo que eu fico procurando essas coisas sobre essa iluminação, sobre desenvolver o lado espiritual, sobre estar presente e tal, ao mesmo tempo eu vejo que tem coisas. Pro, pro pra coisa que eu gosto de fazer que é comédia, que é, é que elas colidem assim, e uma não bate com a outra, uma que é, por exemplo, tu tem que reagir rápido. Por exemplo, tá no show lá fazendo alguma coisa e alguém fala alguma coisa na plateia, tu é obrigado a reagir rápido aquilo hum. ali, senão o show morre. Sim. Todo mundo vai perceber e ficou sem resposta, tal. Se demorar 5 segundos, meio que fudeu assim, né? É, tem que e é na hora, o cara falou, tem que vir uma piada de qualidade para responder o que o cara falou, para brincar com aquele momento, né? E aí? E ao mesmo tempo eu tenho que estar presente também. E eu tenho que ter o distanciamento de mim mesmo. Parece que tem alguma coisa que tem que estar muito afiada lá. Então. É a parte da presença, mano. Daí eu perguntei para um. Eu vou fazer um retiro com o cara que treina o Anthony Robbins. Então um cara. Ele tá há 40 anos já treinando Breathwork que chama respiração funcional. E eu perguntei para ele. Quando eu fiz a entrevista com ele, eu perguntei para ele: ou não? Tipo assim. Tá, beleza. A expiração devagar ativa o freio parasimpático. A expiração rápida ativa o, o simpático, o acelerador. Mas me diz uma coisa: é um ou outro? Ou se tu balancear, porque eu sinto, falei, se eu sinto que se eu balancei os dois, eu entro em flow. Uhum. Entendeu? Então, a tua melhor resposta tá ali no meio. Agora, se o sistema estiver muito acelerado porque tu tá respirando errado, sem querer, mas tu tá respirando rápido e curto, com medo do cara terminar a fala dele e tu não conseguir responder, uhum. é onde tu vai se fuder, não é? Sim. Exatamente Sim. quando tu trava, quando tu já tá tentando quando prever tá isso. Isso. o que tu vai responder porque o cara tá falando. Tu tá extremamente consciente. E isso é um problema nesse, nessa hora. Eu não acho que aquilo ali é extremamente consciente. Eu, eu acho o contrário. Ah. É uma, eu entendo o que tu quer dizer, Tô extremamente consciente por quê? Porque eu já tô pensando na resposta dele antes dele terminar o que ele tá falando. Sim. Então a gente confunde, eu acho, isso aí com, com, com uh, consciência. Eu acho que ali é mais uma preocupação. Tu está se ocupando uh -huh. de algo que ele ainda nem terminou de falar. Preocupação. Eu, eu uso a palavra é, consciência porque parece que quando eu sei o que está acontecendo, é pior para estado de flow. Exatamente. O, eu já percebi que o, o momento bom é quando, os, quando aquele momento termina e quando eu olho para trás e, e nem sei o que aconteceu. Sim. Os caras nem sei o que aconteceu. Boazão, né? Não sei como aquilo aconteceu, ou seja, eu não tava consciente. Porque se eu tivesse eu ia estar tá registrando tudo o tempo inteiro, não? Não, para mim não. Para mim ali a consciência ela é, tu tá falando de memória, hum. E não de tu tá extremamente vivendo aquele agora, aquele momento, aquele presente. Eu tenho absoluta convicção que eu não vou lembrar nem da metade do que eu falei aqui. Uhum. Por quê, cara? Porque eu tô no flow. Entendeu? Eu tô no meu equilíbrio. Eu tô provavelmente aqui acessando as memórias mais fodas que eu tenho. Então, qualquer coisa que você me perguntar, provavelmente eu tenho a melhor história que eu tenho possível no meu repertório uhum. as melhores palavras. Sabe? Porque eu tô naquele momento ali. Agora, se eu começo a tentar adivinhar, cara, qual é a próxima coisa que o Arthur vai me perguntar? O que, que as pessoas estão pensando? O que, que as pessoas estão pensando? Será que elas estão gostando? Ah, aí, fudeu. Aí, aí tu não tá mais realmente no flow ou consciente. Na verdade, tu tá preocupado. Sim. Tá aí no futuro. Tu tá com a mente ansiando por entender o que está acontecendo. Ao invés de simplesmente estar sendo quem tu é. No momento em que tu está vendo, hum. é, eu, usava, eu usava até o termo. Eu estava eu estou muito autoconsciente quando eu não consigo curtir o momento. Quando tu não consegue curtir? É. é. Eu usava esse termo. Ah, olha só, velho. Existe um paradoxo muito grande aí de palavras. <laughs> é. Porque se eu estou notando tudo que está acontecendo, Sim. eu concluo que eu estou muito consciente. E para curtir o momento, eu tenho que estar extremamente inconsciente parte do momento, eu nem me identifico como algo fora do momento. Nossa, que blind spot assim para mim que é. <laughs> é, porque eu também já passei muito por isso, né? E eu percebi que o quê? que eu tava muito racional, hum. onde por exemplo tu quer estar tá, tá fluindo em alguma coisa, tu tem que estar tá ali fluindo, experienciando, digamos o desenrolar da vida conforme ela está se desenrolando, ao invés de tentar prever o rolo. Uhum. E aí quando eu começava a prever, eu tava muito lógico Muito racional E eu não conseguia curtir é, tudo, é, eu, eu, Talvez eu também usasse a palavra auto, Tô muito autoconsciente Não lembro Mas hoje eu vejo ao contrário disso Na verdade tu tá completamente no automático Preocupado Com o próximo passo Sim Ou preocupado com o que alguém tá pensando, com o que tá fazendo Com o que vai acontecer Com dar a melhor resposta é. uhum. E eu lembro, cara, eu lembro disso Sabe como é que eu lembro muito bem? Onde quando eu ia beijar uma mulher e eu ficava noiado na minha cabeça pensando onde eu ia colocar a mão. Eu ia colocar a mão pra, um pouquinho mais pra baixo, um pouquinho mais pra baixo, onde, que é, onde que ela vai gostar, sabe? E tipo, mano, eu não aproveitava o beijo, velho. Tá entendendo? Eu não aproveitava porque eu ficava classificando e tentando entender qual o próximo passo. As pessoas, na minha visão, isso é uma fala do Sadhguru, que para mim é um cara muito. É o cara mais iluminado que existe assim, inteligente hoje. Vivo pra mim. Que, e que não, não vivo exatamente, mas que expõe conteúdo, que coloca para fora nas redes sociais. E ele falou assim: um grande erro como humanidade a gente tá cometendo é que a gente tem dois mundos. Tem dois universos. universo mental, que é o universo que a gente cria, desde que a gente nasceu, a gente vai criando significados, nomes. Palavras, o linguajar, tudo tudo, tudo tudo, que a gente vê hoje, que a gente cria de histórias e narrativas dentro da nossa cabeça. Uhum. Todos os pensamentos fazem parte disso. E existe o universo do Criador. Tudo aquilo que é feito de, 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 de animais, de pelo, pedra, madeira, tudo que está no planeta, que está ali, é o universo do Criador. A matéria? É a matéria. Uhum. É o universo do Criador. Certo? Uhum. Alguém criou aquela coisa que não foi nossa. tava ali. Então, existe o universo do Criador e o universo mental do ser humano. E a gente está valorizando mais o universo mental hoje por causa do tipo de educação que a gente sistematizou. Então, a gente valoriza muito o nosso universo mental e o dos outros, mas desvaloriza a experiência do que o Criador criou. Então, por exemplo, a gente fica muito mais comendo e classificando, tô gostando, não tô gostando, isso aqui tá legal, isso aqui é, o, é azeite de oliva, isso aqui é uma rúcula, isso aqui é um. Ah, acho que eu mordi umas uhum. um aspargos Entendeu? A gente fica classificando a parada, só que tu perde a experiência. E eu tava perdendo a experiência da minha vida. E, nossa, cara, foi. foi agora me, me veio uma, uma, uma memória. Eu, eu fiz uma palestra em Porto Alegre. E aí a gente arrecadou alimentos, né? De, de ingresso, assim, arrecadou alimentos. E depois fui doar os alimentos no um dia depois num um asilo que tem ali na frente do Beira Rio. Uhum, padre Cacique, né? Isso, Padre uhum. Cacique, olha que legal. Uhum. Não lembrava o nome, não. E aí eu pedi se eu podia entrar para ver. E aí tu entra à esquerda lá e tem um lugar com piano ali e tal. Uhum. Tinha, um, tinha um, um senhor. E eu queria fazer uma pergunta. Eu queria entrar justamente pra fazer uma pergunta que eu tinha visto no livro. E eu perguntei se ele tinha algum arrependimento. Eu queria ouvir de uma pessoa velha, assim. Se ele tinha algum arrependimento. Ele falou: Olha, eu só me arrependo de não ter feito mais o que eu queria fazer. Ter feito tanto que os outros queriam fazer. que os outros esperavam de mim. E aquilo ali, assim, me bateu muito forte, mano, E eu percebi que eu estava perdendo a experiência de vida. O degustar, o saboreio da vida. E tem, tem duas palavras que os gregos utilizam para descrever o tempo. A primeira palavra é cronos, que é a quantidade de tempo, o relógio, né? Minutos, segundos, décadas, meses, anos. E a outra palavra é kairos. E kairos significa o degustar do tempo. Significa quanto você saboreia os momentos que você está tendo. Eu estou saboreando aqui o jeito que eu estou falando, que eu estou te olhando, que eu estou falando, sabe? Que eu estou aqui, estou curtindo. Uhum. O que vai passar, cara? Pega um pouco, não tá mais. Acabou. Mas o conceito de bom e ruim, ele não entra nesse degustar. Se entrar, tu perdeu. que então, degustar. Então tu pode saborear um momento que atualmente tua mente julga ser ruim. Tu pode saborear. Pode. Mas aí é, uma, é um estado de iluminação. Não enorme. é difícil, não é difícil, velho. Não é difícil. Não é difícil? Não é difícil. É tipo assim, eu comecei a experienciar, isso sabe como? Lavando a porra da louça. Uhum. Ninguém gosta de lavar louça! mas eu falei, cara, eu vou lavar a louça e vou lavar logo depois que eu comer <laughs> eu botei essa regra pra mim dentro de casa só lavar e falei, cara vou aproveitar cada momento lavando a louça, porque eu tô fazendo isso que eu tô fazendo e ponto, eu não tenho outra coisa ao invés de ficar pensando na próxima coisa, eu vou fazer o que eu tô fazendo, aí quanto tempo eu consigo ficar nisso? Ah cara, alguns segundos depois volta automático, e daí eu lembro que eu tô no, eu me percebo no automático e volto Uhum. e a respiração se eu tivesse descoberto a respiração consciente dessa forma para usar junto com isso mano é outra história no esporte no sexo tu utilizar a respiração para gravar para escutar uma pessoa muda o jogo porque amplifica o teu potencial uhum. a respiração é um amplificador tá uhum. desse estado dessa, dessa presença assim sabe sabe que eu, eu acho eu aprendi a amar o que eu odeio. Eu, eu Tipo assim, quando eu odeio alguma coisa, eu, eu gosto de me divertir com aquele sentimento de que eu tô odiando aquilo, sabe? Eu não, eu não busco me identificar e também não busco me afastar desse sentimento. Tipo assim, um reality show muito ruim que eu tô vendo e eu tô odiando aquilo. Eu começo a me divertir com esse ódio. Eu começo uhum. a fazer brincadeira, com começo então, a fazer. Então, tu piada. te entretém com a tua própria mente na real. É, isso que eu faço. E pra mim isso é muito do caralho. Pra eu chegar, conseguir é? chegar nesse, nesse nível. É um domínio mental, né? Tem, tem um negócio que me irrita muito. Por exemplo, eu tenho um vizinho que faz festa. A terça de noite ele faz festa, bota música na garagem. Eu odeio aquilo. Aquilo me faz fisicamente mal. E aí eu começo a me divertir com o fato de eu estar odiando e me sentindo Sim. mal com aquilo. Tá perdendo? Eu falei piada com isso. É, eu, eu entrei nessa. Porque aí eu tenho o meu, meu outro programa. Que eu, bom. Eu, eu conto a história, eu, eu, eu me divirto com aquilo, mas eu odeio aquilo ao mesmo tempo. Uhum. entendeu? Eu não eu não eu não me afasto, eu não deixo de sentir aquele ódio, mas eu me divirto com aquele ódio. É uma outra forma de abordar que eu cheguei por é. conta própria assim. E é, é é muito válido. Só que até até quando? Eu faço isso há tanto tempo que eu acho que para mim tá tá legal assim. Sim. Mas assim, até até quanto vai permitir que aquilo te afete? Que aquilo que tá vindo de outra pessoa realmente mexa com teu estado interno? Sim. É, que eu, é que eu preciso disso, porque para eu fazer comédia eu tenho que odiar Entendi. coisas. Eu não posso amar ah, é tudo. É verdade? Eu não posso adorar é, é tudo. É verdade? Isso, isso, isso. Mas não é sobre adorar. Sim, Também sim. tu vai pro outro lado daí. Sim, claro. claro. É uma mentira. Daí tu estaria tipo, porra, não, eu adoro o meu vizinho fazendo festa eu adoro o meu vizinho fã festival. É, isso é uma bobagem. <laughs> sim. Uhum. Entendeu? Mas agora, tu tá, tu tá utilizando de algo, eu acho muito inteligente, porque tu tá utilizando de algo para fomentar e te dar conteúdo. Uhum. Entendeu? Pra, pra, pra tu realmente te entreter ali e ainda gerar conteúdo para algo que tu gosta de fazer. Uhum. Então é genial. Mas imagina em outras coisas que talvez tu não não consiga fazer isso em alguma outra situação ou que esteja muito atormentado na tua mente por alguma coisa tu precisa aprender a ir para meio tipo tem o gosto não gosto o amo ou odeio uhum. existe a dualidade e existe a trindade por exemplo entre um gordo e um magro existe tudo no meio Uhum. Como que é gordo e magro? Quantos quilos? Então 100 quilos é gordo 70 quilos é magro Mas e é tudo no meio Então eu acho, cara, que assim As pessoas que começam a, a ficar um pouco mais conscientes Elas começam a ver o meio das coisas uhum. Que tem coisas Que tu vai querer odiar para fazer piada disso Tem coisas que tu não vai querer odiar Sei lá, alguma coisa na, Sei lá, da família ou... <laughs> tem, tem coisas que tu não quer fomentar isso dentro de ti, entendeu? Porque tem consequências, né, mano? De tu, de tu odiar uma coisa, vai ter uma consequência interna. Não tem que não ter. Uhum. Então tem coisas que tu vai querer ir pro caminho do meio, onde tipo, mano, só é, tá acontecendo, foda-se. Por que que isso tem que alterar quem eu sou, o que eu tô sentindo, uhum. ou o que eu quero, tô pensando? De, de, de perguntar uma coisa, a gente também tende a, a se identificar com uma história que a gente inventou da nossa vida, né? Total. Isso vem eu, eu acho que isso quando os psicólogos te, tentam buscar a tua infância para explicar por que que tu tá assim, por que tu tá ah. assado. Isso, isso é uma verdade, né? Uh -huh. Mas não é errado eu, eu pegar uma coisa que aconteceu na minha infância e justificar então é por isso que eu ajo assim hoje, porque a gente tá se identificando com uma história que no fim das contas já passou e é fictícia. Eu não sou a minha história. Sim. Eu sou essa eu não sei o que eu sou, eu não sou a minha história. Existe uma contradição aí ou não existe? Uma contradição. Eu sou, eu sou hipnoterapeuta né, também. Hum. E aí eu vi muita coisa acontecendo, cara. Assim, de. Do que é importante tu saber a história da onde veio a coisa. Uhum. Porque, por exemplo, a, aquele meu ataque de pânico ou ansiedade que eu tive no meio da rua lá em Porto Alegre. Eu não sei o que, que causou. E aí é eu incógnito até hoje. É uma memória de alguma coisa. Só que eu não sei. Uhum. Então, o que me ajudaria a saber? Muito. Porque eu percebo que é uma bobagem que eu vivi no passado e eu não preciso mais me identificar com isso. Eu não preciso mais ser aquela pessoa. Mas quando eu não sei o que causou, para mim eu fico no escuro. E, e, e o, o automático continua me trazendo, entendeu? Uhum. Continua me trazendo, continua me incomodando. Só que eu não sei o que aconteceu. Eu não sei o que me informou daquela forma. O que fez, qual a narrativa que está por trás. Deixa eu te dar um exemplo. Dois exemplos, para os dois lados. tá Um mais bizarro que o outro. Um dos meus alunos ele é jogador de poker E aí eu tenho um treinamento que são 15 sessões do que eu chamo de hipnomeditação. Que é para é uma, é uma, uma terapia guiada para encontrar justamente a memória... A única, a primeira memória que tu sentiu aquilo que te incomoda hoje. Uhum. Por exemplo, a raiva me incomoda hoje, eu não gostaria mais de ter raiva. Onde tu sentiu a primeira vez raiva, dentro daquilo, daquele gatilho que te traz essa raiva hoje. Uhum. E aí, o cara tinha problema com dinheiro esse. Ele era um gastador compulsivo. Ele não conseguia manter dinheiro com ele. E ele fala até de uma vez que ele ganhou 180 mil dólares em Las Vegas, torrou tudo, mano. Sem guardar nada para ele. Torrou, e coisa, o sem dinheiro. E aí ele queria muito achar isso. E ele tava muito, ele tinha muita ansiedade, dificuldade de dormir. E daí o antídoto funciona dessa forma. Ele faz uma respiração primeiro e depois aprofunda nessa terapia guiada... E ele começou a fazer as respirações e já, pô, mano, baixou muita ansiedade, top. Mas agora eu quero achar o um negócio do dinheiro. Daí tem um bônus lá dentro que eu boto que é negócio de dinheiro financeiro de achar essas crenças, né? O que pode ter acontecido com dinheiro antigamente? Porque que a gente pensa, a gente tem esse relacionamento com ele hoje. Então todo mundo deveria pensar, mano, qual que é o meu relacionamento com o dinheiro? O que que ele significa para mim? O que que meu pai me ensinou sobre dinheiro? O que, que minha mãe, como minha mãe agia com o dinheiro? Enfim. E aí beleza, mano. E ele, ele fez, não encontrou, fez, não encontrou. Ele fez umas 5, 6 vezes, até que ele conseguiu realmente Entrar na memória... E ele lembrou... De quando ele era pequeno... E aí os pais dele davam raspadinha... Uhum. Lembra na raspadinha? Sim... Uhum. Então... Davam raspadinha... E um dia ele ganhou... Uma pequena quantia... E ele e a mãe... Ele tinha acho que uns sete anos... Uma coisa assim... E ele e a mãe foram na lotérica... Trocar a tal da raspadinha... E trocaram e pegaram... Outra raspadinha... <laughs> aí pegaram a raspadinha... E era daquelas de tipo... Tu tinha que raspar três igual... E tu ganhava um prêmio... Uhum. Então ele raspou a primeira... 50 mil reais. Raspou a segunda. 50 mil reais. Agora para essa cena, mano. Imagina. A mãe devia estar o que Ajoelhada com o filho pequeno, raspando. A mãe ficou eufórica. O filho ficou eufórico A mãe começou. Ah, tu vai ganhar! A filho começou a, a instigar o filho, né? Lógico. Imagina tu como pai, né? naquela situação onde teu filho, mesmo que tu nem acreditasse que ele fosse ganhar de verdade, que era, as chances são difíceis tu estava ali incentivando, batendo palma, santando o máximo da tua felicidade, dando o máximo do teu amor para aquela criança naquele momento. Mas seria ou não seria? Mais ou menos aí, claro, né, velho. A mãe ama o filho. E aí eles rasparam, não ganharam. E ele voltou para essa cena, mano. Ele voltou para essa cena. E ele falou: Nossa. Por esse tempo todo. Eu tive tentando buscar essa sensação de novo. Hum. Uma sensação de amor, a sensação de validação de quando eu tinha a possibilidade de ganhar muito dinheiro. E aí ele me falou isso, não fui eu que concluí, ele falou o seguinte: Eu percebi que como que eu ia ter essa sensação que meu subconsciente estava buscando se eu já tivesse dinheiro. Então eu gastava tudo Pra poder voltar a estaca onde eu pudesse ter a sensação de ganhar o dinheiro. Uhum. Então, isso é ruim? Não é ruim exatamente. Porque Fez ele se tornar jogador de poker. Fez ele ganhar mó grana da vida dele. Só que a consequência era que o subconsciente dele, que é o, o, a, o programa automático rodando por trás da mente consciente, tava ali dizendo, Véi, se livre do dinheiro, Pra gente poder viver isso de novo. Uhum. Se viu do dinheiro, pra gente poder viver isso de novo. Tava literalmente fazendo o que ele tinha programado aos sete anos. Tá entendendo? Ele programou: eu quero isso, quero viver isso. Eu quero isso todos os dias. Então ele programou isso, cara. E a mente dele continua buscando. Então ele entendendo isso, velho, ele falou assim: cara, mudou tudo. Da, da noite pro dia, entendeu? Mas... Porque ele entendeu a história, se libertou ali, entendeu? Caralho, mano, não preciso mais sei escravo uhum. desse sentimento, disso que eu tô buscando. Não quero mais isso, não é isso. Mas ele não tá se identificando com essa história? Foi essa história que me fez Mas exatamente. Fazer aquilo, mas não, não é o contrário do que é ensinado, de não se identificar com as histórias? Que a gente Cara, mas não, não é vida. assim. Não é não se identificar, é que é o seguinte. Tu vai conscientemente tentar para mim é se desidentificar de tudo que tu lembrar mas como tu vai se desidentificar aquilo que tu não lembra que tá programado uhum. primeiro tu precisa perceber a programação para se desidentificar ah entendi no Entendeu? fim ele fez isso o ele fez isso uhum. foi exatamente uhum. o processo que ele fez uhum. que é um processo de perdão consciente ali né Porra, até se perdoar por ter acreditado nisso por tanto tempo uhum. eu tô pensando assim em, em pessoas que descobrem alguma coisa do passado e tal e, e usa essa história para justificar para ser eu me sinto assim porque tal coisa aconteceu, sabe? Sim, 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 sim. O sim, cara sim. resgatou a memória, mas ele se identificou se vitimiza, mais ainda né? depois de, de, de resgatar a memória. Exatamente. Era disso que eu nessa que eu estava pensando. Eu entendi o, ah, o ponto desse. Eu cara. entendo, eu entendo esse ponto também. E, e realmente rola. Olha a diferença aí, cara, é que ele não está completamente consciente do que rolou por trás dessa história. Eu acho, sabe? Uhum. Porque se ele conseguisse realmente olhar para isso, talvez. Por que, que ele vai querer viver isso? Pode ser uma escolha também. Pô, ó, vivi, foda-se, não tem como mudar, ele não acho que tem como mudar. Então foi por, é por causa disso que eu sou assim. Uhum. E ele conta essa história para quê? Para ganhar confiança. para poder justificar para ele mesmo por que, que ele faz isso. Não é ele que é ruim. É por causa disso que acontece isso. Uhum. Então não sou eu que sou mal. ou sou ruim. É só por causa disso que isso acontece. Uhum. Tá ligado? Uhum. Ou as pessoas estão utilizando muito agora os, os signos para fazer a mesma coisa. Sim. Ah, uhum. eu sou. É porque eu sou ariana. É porque eu sou de Sagitário. É porque sou. Tem uma tendência do universo? Tem! Acredito. Mas se tu pegar o teu signo pra justificar teus bad behaviors, tá ligado? Teus comportamentos merda, velho. É, é injustiça com o universo, né? Te fuder, mano. Não dá. <laughs> é? Deixa eu te perguntar outra coisa agora. É, eu, eu te conhecia há muito tempo no YouTube com a, quando tu falava sobre pegar mulher. Uhum porque eu tava eu era jovem queria pegar e não sabia como aí eu vi alguns vídeos assim algumas pessoas passando alguns conhecimentos tal eu caí no, nos teus vídeos também nessa época é, tu ainda fala sobre isso e, e como é que tu relaciona essa conquista do homem com querendo conquistar a mulher é com o poder do agora com viver o momento viver o presente certo, porque pô. porque pô. parece eu tenho essa frase na minha cabeça que a mulher ela é um ela é um mini universo ela é um, é um mini experimento do que é o universo e todas as regras para tu te dar bem na vida com esse grande ser são as mesmas que vai te fazer ter sucesso com, a, com as mulheres e as mesmas que vão te fazer ter sucesso contigo mesmo sim uhum. então uh, eu considero na verdade que eu não falava sobre pegar mulher eu falava sobre como tu ser um homem mais foda e naturalmente tu pegar mulher uhum. e acontecer por quê Lembra que eu te falei de que eu descobri que eu precisava focar em mim, em eu ser o melhor produto, ao invés de tentar me vender? Uhum. Porque desde os 2017. Não, 2017 não, quando eu tinha 17 anos, a primeira coisa que aconteceu comigo, assim, que mais me marcou, foi que eu brochei na minha primeira vez. Uhum. Então aquilo ali, mano, foi o pior dia da minha vida, porque minha autoestima estava no, no buraco. Mas foi o melhor dia da minha história. Porque fez com que eu buscasse realmente um conhecimento, alguma coisa a mais, me fizesse evoluir. E eu achei esses... Uh, conteúdo de comunicação... Relacionamentos... Sedução... Persuasão... Tudo para conquistar o outro... Aí... 2013... Seis anos depois... Eu percebi isso... Que eu não precisava conquistar o outro... Que nessa presença... Eu era a minha melhor versão... Então o que eu precisava buscar era isso... Uhum. Então eu precisava ser a minha melhor versão... Todo dia... Se eu fizesse isso... Naturalmente eu acreditava... Que as mulheres que precisavam ser... Se conectar comigo iam conectar, iam gostar de mim. E foi exatamente o que aconteceu, mano. É a mesma coisa que acontece com marcas que não ficam tentando conquistar o cliente, ficam tentando melhorar o produto. Então, quando deu essa virada de chave para mim, eu percebi, mano, eu sou muito feliz sem fazer nada. Só dando uma respirada aqui, ficando um pouco mais presente, eu fico feliz pra caramba. Por que, que eu vou ficar nessa, nessa. de domingo a domingo? Tentando conquistar os outros, ver se, se, se as pessoas estão gostando, se não estão gostando. Se eu posso estar nesse lugar. E eu coloquei isso como objetivo. Entende? Eu mudei o objetivo na minha cabeça. De um objetivo onde eu queria conquistar as pessoas, que elas gostassem de mim, para ficar presente. Uhum. Então, quando eu mudei esse objetivo, mudou, digamos, o cerne da minha busca. Uhum. E foi na mesma época, mano. Meu primeiro vídeo, se estou olhando no meu canal, chama O Poder do Agora. Por quê? Porque ali eu percebi, foi a primeira vez que eu senti. O, eu lembro o chuveiro e eu senti o, o pingo na minha cabeça indo até a ponta do pé. Eu fiquei Depois que eu voltei, eu falei: Cara, preciso gravar um vídeo sobre isso. É isso, essa é a, essa é a, é o segredo que nenhum homem está se dando conta. E eu fiz não porque eu queria ser youtuber, não porque eu queria fazer sucesso, velho, não que eu queria views, eu queria só colocar para fora, porque tinha algo queimando dentro de mim. Então que eu fiz um ano e meio de vídeo sem monetizar. Uhum. Entendeu? Então, assim, foi assim, cara, algo para mim que eu precisava colocar para fora, porque eu tinha sofrido muito. Eu tava quase entrando em depressão, porque eu tava buscando conquistar a mulher, ou conquistar as pessoas, ser gostado. É que, é que parece que a mulher tem um poder sobre o homem muito grande. Tem, né? De, de levar ele pra depressão ou pra glória. Se ele tem a aprovação, ele vai pra glória. Se ele não tem, ele vai pra depressão. Isso parece ser uma coisa inerente ao ser humano, não tem o que fazer. Essa dinâmica existe, ela tá aí. Então. Só que aonde que ela existe? Aí tá a chave. Aonde que essa dinâmica existe? Será que ela acontece da mulher para a gente ou daqui para lá? Uhum. Eu comecei a perceber que ela vem daqui. É o meu significado sobre as mulheres. É o que eu interpretei sobre mulheres no passado. São os foras que eu levei. Foi o quanto eu me senti humilhado, me senti rejeitado, sei lá, traído. Então, a partir daquelas memórias, hoje, eu enxergo as mulheres tu vai enxergar uma mulher hoje com toda a bagagem que tu já tem, uhum. e se tu enxerga dessa forma, cara, tu vai a, a probabilidade que tu coloca ela como um ser superior, que tu vai tipo provavelmente a é areia demais do teu caminhãozinho, ou que vai provação. te rejeitar, como uhum. já aconteceu no passado, uhum. sabe qual é a chave que virou para mim disso? Tre... É um treino, tá? Não é um negócio que eu vou dizer, é tu vai dizer para ti mesmo isso vai rolar, já warning. Uhum. Mas é tu olhar considerar um ser humano na tua frente e da mesma forma um cara muito rico da mesma forma um cara muito bonito ou uma mulher muito bonita, uma mulher muito famosa, é um ser humano caga, mija, anda uhum. tem, tem momentos de, de bad, tem momentos de felicidade se tu consegue treinar a tua mente para enxergar ser humano como ser humano, ao invés de um homem mulher e todos os gostos e desgostos que tu tem em relação a isso, e memórias checkmate e tu vai ter que se desidentificar também um pouco, tá ligado? Mas por que, que é tão difícil essa lida com mulheres? O que acontece ali? Cara, porque é, foi emocionalmente muito impactante para todo mundo. Homens e mulheres. Foi emocionalmente muito impactante, por exemplo, tu tomar o teu primeiro fora, tu ser traído a primeira vez, ou tu pegar, tá com o outro ou tu gostar de alguém muito e essa pessoa não quer ficar contigo mas tu acha que são elementos que foram construídos durante a tua vida ou tem algo biológico também nessa Gostou equação os dois juntos quais são o que que a é? porque essa esses essas construções eu entendo assim é, tu passa por coisas e aí tá. tu projeta nas pessoas depois isso Aham. mas e o elemento biológico homem e mulher que, como é que ele tá afetando tesão né mano mas como, por que que isso afeta uh, o, o humor do homem isso por que, é, que isso que... afeta o humor do homem Não sei. É, é algo. É instintivo, assim, né? Essa coisa que. É o tesão, mas por tu fica de pau duro? É, é que assim. né é, é, é uma coisa que vem com a gente, uhum. só que ela é misturada com os hormônios, com as memórias. A bioquímica toda se junta com essa parte das memórias. Uhum. E tu enxerga o mundo do jeito que tu enxerga. E é. as mulheres, do jeito que enxerga elas. É, é que assim, tu não vê, tipo, um Tyler delas falando dos homens ah. desse jeito tão filosófico. Talvez tenha uma mulher que fala ah, como conquistar aquele cara específico que você quer. Talvez assim, mas esse conteúdo assim que as palestras, o Tyler tem uma hora, uma hora e meia falando uhum. sobre estar presente, sobre como curtir o momento e relacionando isso com mulheres. Isso que eu quero entender. É, por que, que é tão mais profundo e complexo para o homem conquistar uma mulher? E envolve essas coisas de estar presente, de se autoconhecer. O que que tu fala pra Eu galera? acho que aqui no Brasil isso acontece muito. Por exemplo, eu acho que... Imagina na Arábia. Nos Arábia lá, que os, os caras têm cinco esposas. Uhum. E elas não podem nem se mostrar. Elas estão uhum. com tudo mais. para aquela mulher deve ser muito difícil, mano. Ela deve ter muito conflito interno, sabe? Uhum. Aqui, cara, é cultural. Tipo, já é culturamente estabelecido que o homem que deve chegar, que deve se pronunciar, que deve, digamos, tomar atitude hoje em dia, e há muito tempo já isso, então vem dessa cultura, e aí o homem se coloca essa pressão, e a mulher ela ganha muita experiência social o homem se coloca essa pressão de ser daí, tem toda uma masculinidade muitas vezes tóxica, né tipo, tu tem que ser o cara, tem que ser o macho, você tem que agir dessa forma e vem teus tios, teu avô teus pais, te zoando de vários lados né e aí, as mulheres, elas estão lá, mano. Eu, porque eu tive uma irmã. Minha irmã foi, tipo, pequenininha, Miss Brasil, modelo. Então, eu tive uma pessoa que foi muito, é muito bonita, dentro de casa também. Então, eu enxerguei um pouco do outro lado. Uhum. E eu comecei a ver, mano. Elas vão ganhando experiência, digamos, no joguinho de graça, sem uhum. batalhar muito. Uhum. Social, eu tô falando, né? Uhum. Social. E elas vão ganhando esse feeling. Eu também acredito que porque a mulher é a que tem o filho, ela tem uma leitura física do outro ser humano intuitivamente melhor mais avançada é como se a tecnologia dela para perceber movimentos principalmente físicos do ser humano fosse mais avançada do que do homem por causa do filho uhum. eu, eu tenho essa crença comigo sabe nunca tipo, faz muito tempo que eu não falo sobre isso aí mas é, é uma biologia nossa né ela que tem o filho uhum. final das contas uhum. porque ela que precisa saber quando a criança está com fome sem falar quando tá com fome, quando tá cagada, quando tá não sei o quê... As necessidades, elas vão sendo expressadas pela face, pelos barulhos do neném. Uhum. Então, ela, eu penso, é meio óbvio que Deus deve ter feito um bagulho que... <laughs> que ela tivesse tecnologia um pouco mais avançada. Uhum. E nós temos tecnologia mais avançada em outras partes. Uhum. Né? Então, esses fatores e a experiência social que a mulher ganha... Porque tá sempre alguém falando com ela e ela tá sempre tipo assim não todas né não, não todos têm essa oportunidade mas muitas têm tipo tá aí mostra para que tu veio é uma tipo, entrevista de emprego né? Ah, <laughs> então eu acho assim facilitou facilitou essa experiência social com uhum. essa leitura que a mulher tem que eu era completamente um idiota velho cego com Sabendo se ela gostava, se não tava gostando, o que estava acontecendo, eu era cego. Uhum, uhum. E, e quanto mais você se preocupa com isso, pior fica, né? Nossa. Pior fica. Eu tive um, um momento ali de. de que, eu, que eu percebi assim, cara, se eu tiver só presente, tudo vai dar certo com elas. É é, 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 tem algum mistério a mais aí da mulher que eu não sei o que é. É, é, é estranho o que que, o que. que, como elas respondem a quando um ser humano está presente. Ah. Parece que elas são meio, meio que pequenas cópias de Deus vivendo meio que dando um feedback pro homem. Eu vejo essa dinâmica. Nossa, Pô, pode estar é completamente profundo. Errado. Não, acho que é, eu, eu faço sentido para mim. Eu lembro que quando eu comecei a estar absolutamente presente, sim, eu vi lá os vídeos do Tyler. E como um experimento, assim, eu comecei a dar umas saidinhas aqui, das saidinhas ali. Eu percebi que que era muito divertido e funcionava. E tu se torna um improvisador nato. Isso, isso tudo que acontece tu improvisa na hora e é fala o um negócio e tal e as coisas vão acontecendo é. e não são os teus melhores shows também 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 fazem improviso na comédia lá é, eu, eu descobri o, o poder do agora sozinho quando eu fiz minha turnê Ai. que eu fiz a turnê em, em sete capitais uma capital por fim por fim de semana e aí eu eu fui o primeiro show foi uma merda e automaticamente comecei a pensar por que, que tava uma merda porque eu tava projetando como que eu queria que aquele show fosse e ao longo da turnê eu fui entendendo que era só, foda-se o que eu quero falar. Entra no palco e o que acontecer é. vai acontecer. E o meu melhor show foi o show que eu não lembro de nada, que eu saí do show e olhei pro meu amigo que abre o show para mim e falei, caralho, o que aconteceu? Não sei o que aconteceu, não lembro de nada. É, alguns, vem alguns flashes de Nossa. Ah, teve aquela parte que não sei o quê. Eu, eu meio que percebi isso experimentando na prática, né? E depois okay. que eu fui descobrir o poder do agora, descobri que tava escrito já, que eu tinha experimentado <laughs> e tal. Então, quando tu tá presente, tu começa a improvisar também. Só que tem alguma coisa na mulher que ela. Foi isso que mudou. Ela te mim. aceita. Ela, não é que ela te aceita, mas ela. Ela te manda um sinal de volta. Isso é do caralho que você está fazendo agora. Uhum. É, cara, eu acho que não é só mulher. Por exemplo, quando. Se um homem percebe que a mulher está muito presente também, é. ele vai valorizar muito mais. É verdade. Sabe? Porque assim, o que, o que, o que aconteceu? Tu né? perguntou daí como que isso relaciona com a parte do poder do agora, da presença. Então, foi quando eu descobri isso, eu comecei exatamente a ir para os lugares sem saber o que ia falar. Então, a minha mente, velho, ela queria saber o que eu ia falar. E eu só dizia, eu vou improvisar. Olhar para os meus tênis, começar a caminhar e dizer, eu vou improvisar. E eu chegava lá, mano, às vezes sem saber o que falar. Falava alguma coisa e eu me tornei um bom ouvinte, um bom perguntador. Queria realmente entender aquela uhum. pessoa que tá na minha frente. E elas começaram a amar. Começou a. a eu estava mais presente, uhum. não todo o tempo, cara. Ficava nervoso e inautomático às vezes. Mas tu voltava sempre para aquele momento, para tentar não julgar, tentar não criar expectativa. <laughs> e ia acontecendo, velho. E a coisa toda foi. Era, meus resultados eram muito melhores. Uhum. As pessoas conectavam de verdade comigo. Não era mais aquele coisa, aquela coisa meio, meio fria, meio superficial. Uhum. Elas realmente queriam estar comigo. Porque eu, eu consegui descobrir essa, essa presença comigo. Uhum. Cara, aí a minha vida social Ela veio um boom gigante. Foi assim, bizarro mas. Assim, hoje, ter uma vida social ainda importante para ti porque eu vejo que isso é meio que uma fase assim porque muita gente pode estar vendo agora e achando que a gente está falando sobre buscar aprovação de mulher é que não é isso é que a, é isso. a mulher ela, ela te ensina muita coisa nessa, nessa arte da conquista assim que tu leva para outros aspectos da tua vida depois que tu percebe que ah tá isso aqui é só pegação só para é. se beijar na boca e tal mas não preciso disso aqui para sempre isso aqui me treinou para ser melhor em outros aspectos Isso. eu já pensei nisso bastante ah. <laughs> porque eu eu vejo que a mulher até que eu, eu percebi assim a vida é imprevisível. A mulher é imprevisível. Então, se tu começa a, a conseguir lidar com esse nível uhum. de imprevisibilidade dela e que emocionalmente é forte para nós, uhum. tu começa a sentir, mano, eu, eu consigo lidar com qualquer coisa. <laughs> e ali tu ganha uma confiança de verdade. Uhum. E eu fui me testar nisso, irmão. Porque assim, quando tu tá bêbado, ou, ou pelo menos um pouco alcoolizado aquela Aquele julgamento diminui e tu consegue fluir, digamos melhor. Uhum. Mas e quando tu não tem o álcool como teu aliado? Ou tu não quer ter? Eu tenho uma teoria de que todo homem que é dependente do álcool para se divertir para socializar, ele nunca vai ter a confiança plena. Claro. Por quê? Porque ele sempre vai depender da parada. Agora, eu comecei a fazer um teste. Na, eu, eu, eu pensei, eu, eu vou beber só de sexta sexta e sábado. Eu saía terça, quarta, quinta. Então, terça, quarta e quinta, ou quarta e quinta, quando eu saí, eu não vou beber nada. E não gastava dinheiro e então, tal, aquela época vacas magras. E aí, show de bola, mano, eu comecei a me divertir como se eu tivesse bêbado. Uhum. E eu percebi que a sensação aquela de estar tá bêbado, sabe? Aquela sensação de estar tá solto, tal e tal, e não tá julgando as coisas, tá só se divertindo, ela não é do álcool. Essa sensação é do flow. Sim. É porque tu movimentou a energia, tu, tu ultrapassou, tu rompeu aquela barreira de julgamento e tu tá ali fluindo, tá ligado? Uhum. E aí eu, eu lembro várias vezes, cara, de estar tá completamente são, só tomando água e falava, nossa, mano, parece que eu tô bêbado, tá ligado? E eu tava ali e ali foram os melhores resultados, digamos assim, que eu tive. Foi muito louco. Aí eu transava dia de semana, não transava final de semana. Sabe, começou <laughs> a ser um, um negócio, assim, diferente, cara. Uhum. E, e daí aí tu vai ganhando porque daí voltando à tua pergunta né tu vai conseguir enfrentar o um medo teu hum. a mulher não é nenhum bicho de sete cabeças é um medo teu Sim. É, é um receio teu um receio de ser rejeitado de ser traído de sei lá de gostar demais de se entregar demais de sofrer no fundo mas o medo de sofrer é o que te impede de viver e aí tu não consegue viver aquele momento com ela mano, com aquele medo uhum. então se tu toma uma atitude consciente de dizer ó oh, eu vou mudar isso comigo eu não quero ter um futuro onde eu vou ser escolhido para um relacionamento que eu nem quero. Não vou conseguir fazer os amigos que eu quiser. Não vou conseguir ter um network que eu quero. Eu vou ser o cara que vou depender das situações. Não quero ser esse cara. Eu consegui olhar na frente e ver que eu não queria ser aquele cara. E decidi mudar. Uhum. E nossa, foi foi onde eu eu, eu tive que acabar um relacionamento que eu gostava muito, a menina, eu amava ela assim, mas eu preciso dessa minha liberdade eu preciso de mais esses dois anos aqui para conseguir essa liberdade interna uhum. e aí na vida fica mais fácil depois o empreendedorismo cara para mim eu tirei de letra os primeiros cinco anos de empreendedorismo para mim eu tirei de letra porque não era nem a metade de difícil do que era lidar com aqueles seres maravilhosos e imprevisíveis, <laughs> <Sim>. tá ligado? <laughs> é um puta laboratório. Pra ah, vida. Nossa, é. cara, é muito aprendizado. Pelo menos metade, pra mais do que eu sei, cara, foram as mulheres da minha vida que me ensinaram. É. Certeza. Tem, tem muita gente que tem medo, né? De, de se expor a esse laboratório aí. E sempre que eu recebo algum e-mail lá no meu outro podcast sobre isso, eu falo, cara. Vai tentar tenta pegar a mulher, tenta, vai tentar, não é, mas não é por pegar a mulher ou por, por ter aprovação delas. É porque isso é um laboratório que você tem que passar agora na tua vida, que daqui quando tu tiver 30 anos tu vai entender que, o que que foi, por que, que foi importante se expor a esse, essa, esse negócio todo. Porque rola hoje meio com um, um afastamento entre os dois gêneros, né? Existe um medo das mulheres que falam que os homens são tóxicos, que são os machos escrotos e o contrário também dos caras é. falando que a mulher vai te fuder, que ela vai filha da puta e fica. Tipo, os dois lados perdendo essa... Esse laboratório que todo mundo devia passar na vida. De tentar conquistar o outro... Perfeito. Outro tem, um, tem um mecanismo aí que tem que virar pro cara. Senão ele... Tu vai dizer isso pra ele ele não... Não vai conseguir entender o que talvez que tu tá falando. Hum. Eu, eu, eu percebi assim... Que... Se tu olha pro sexo oposto... Homem e mulher, isso aí. Tu olha pro sexo oposto... E tu tá buscando resultado... E o teu resultado é com ela, tem a, depende dela, como é que tu vai assumir o controle da situação? Véio? Tu sempre vai depender do outro ser humano ali. Agora imagina que o teu resultado é aprendizado. Então eu vou chegar porque eu quero aprender qualquer coisa. Eu vou aprender, eu vou me lapidar. Eu chegando lá para falar com aquela desconhecida que nem me olhou não tá nem, nem sabendo, nem tchum para mim, eu vou estar me, tá me lapidando. Eu vou estar tá melhorando as minhas habilidades sociais, minhas habilidades como ser humano, de conversa, de empatia. Eu tô me lapidando. É por isso que eu vou lá. Esse é o meu propósito do porquê eu tô indo. E não para pegar ela, e não para transar para dar uma gozada ou para me relacionar e para ter uma namorada. Uhum. Entendeu? Então, quando tu muda o porquê tu tá fazendo, e isso foi uma chave muito grande para mim, cara. Muito, muito, muito grande. Mudou tudo. Porque eu passei a não mais ir por elas. Uhum. tava fazendo por mim. E, é, claro, o outro ser humano ali é um, é um, é um grande bônus, né? Sim. Um grande uhum. bônus poder estar tá aprendendo e uma honra a gente poder estar tá ali, estar tá conseguindo interagir né com o tempo daquela pessoa que está dando para nós também. Uhum. Mas, assim, porra, como é que eu posso não chegar, não chegar lá por ela? Porque um desconhecido está lá e eu quero alguma coisa dela. Uhum. Já está indo sugar, tá ligado? Sim. Uhum. Então, como é que eu posso, pô, me lapidar? Ter uma conversa melhor, ajudar a pessoa que está naquela frente, ser curioso, entender aquele ser humano. Uhum. Ou apenas me divertir com o que acontecer, né? lato Vamos abrir perguntas aí? Como é que estamos de perguntas da turma? Da oh, tem Bora. perguntas? Tem, <laughs> já tem, já. É, vamos lá, deixa eu para as primeiras aqui. Ah, tem o um Moraes, Moraes mandou aqui. Felipe, eu comecei nesse conteúdo de Evolução Pessoal faz. Mais de seis anos. E segui primeiro você para depois ir em um dos mentores que é o Owen, Owen Cook. Owen Cook, que é o Cook Tyler falando. Né? Ah, é o Tyler, né? <laughs> um, e graças a você eu achei ele e aprendi inglês ouvindo as longas palestras. Oh. Obrigado, bruxo. E sobre interagir com ser uma, é, seres humanos. E virar uma pessoa normal, só consegui de fato depois de muita evolução e exposição social, a academia ajudou demais. É, vamos lá. Então ele foi se desconstruindo, né? Tudo aquilo que ele aprendeu quando ele era menor, ele teve que desconstruir para ter aquela liberdade. Tem aqui o Daniel, ele mandou uma questão. Uh, a gente pode falar questão, né, Pedrinho? É, questão. Inclusive tem O pessoal tá falando questão aí, tem por uma, aí tem né? Tem uma galera aí. Tem, pessoal bem inteligente aí. É. Né? Então, é, porque a gente pegou essa palavra que tava em desuso pelo pânico. Isso. O pânico abandonou essa palavra disse ah, vamos pegar esse carrinho velho aqui, vamos reformar, <laughs> vamos dar uma cara nova pra ele. Aí Nossa. tem gente querendo usar esse carro também. Então mande sua, suas questões. Sua vamos disputar a, a posse dessa palavra agora. Uh, a questão do Daniel, ele mandou aqui. Fala, Felipe, te acompanhei no ápice dos 15, inclusive fiz a Jornada da Maestria uh, ou algo com um parecido, cara. Nem pesquisou para mandar. Lembro que você falava sobre viver o presente. Sobre isso, você tem alguma influência oriental? Você teve algum contato com as filosofias budistas e hinduísta, ou até mesmo yoga? Uh, o que tem a falar dessas sabedorias? Que esses caras foram os primeiros, talvez, a descobrir essa parada. Assim, eu acho que os índios, os índios, os índios daqui sabem, os índios dos Estados Unidos também deviam saber. Mas a uh, eu sou completamente adepto de tudo, isso tudo um pouco, tudo um pouco assim. Mas eu não me fanatizo a nada. Uhum. Sabe, Já não... foi para lá, não para só para a Tailândia. Assim mas foi, foi buscou alguma coisa espiritual? lá? mais ou menos, só faz tempo mesmo <laughs> para olhar. Mas uh, eu gostei de estudar tudo. assim Hoje eu tô me formando como professor de yoga também. Mas não não pelo título exatamente, mas por cara procurar entender como é que é, o que é a filosofia deles. Uhum. Daí que eu entendi, cara. Os yogis, por exemplo, Sadhguru. Cara, eu achei ele muito foda. Bro. As coisas que ele fala assim, deu na cabeça, tapa na cara, tava na cara, sabe. Aí tu começa a ver que ele também não tem exatamente um apego religioso sabe tu vê que cara o que ele fala assim é uma coisa bem descentralizada que é a, a, a filosofia do yoga na verdade é se unir com tudo e descentralizar de tudo uhum. então é o tudo e o nada ao mesmo tempo assim. uhum. então é, eu gosto muito dessas filosofias mas não estudei muito o budismo por exemplo a fundo O mais a fundo que eu estudei essas filosofias foi do yoga mesmo ou o taoísmo tem também. Tem o, o taoísmo, eu vi esses dias alguma coisa sobre isso. O que, que é o taoísmo? Tem uma, uma filosofia específica sobre isso, que é uma frase? Ah, não sei. Qual é não. o lance do taoísmo? Não lembro, não lembro. também, assim. Mas quero... é, é, é tudo isso aqui que nós estamos falando. Uh -huh. Cara, a gente tu vai vendo, vai descobrindo essas coisas, assim, né? E de repente tu vai estudar essas filosofias e tu vê que é a mesma coisa, um pouquinho diferente, assim, em, em alguns locais e momentos e tal, mas. A base do conteúdo é o mesmo, é a desconstrução da personalidade, das identidades, do ego. E tu voltar para o ser, ele ver essa dualidade, conseguir lidar com essa dualidade e tal. Eu acho que era o princípio de, de não agir. Eu pesquisei aqui, tá, taoísmo, uh, o que apareceu aqui foi o yin yang. Então deve ser uma parada. Deve ser o que é responsável para se... Procurei, não, imagem. A, n, é, não ação, não agir. Quanto não ação? Taoísmo, não ação? Oh, isso não aí. Ó. Wu Wei. Isso, Wu Wei. É um conceito do taoísmo que se traduz em não ação. Isso é, isso é muito louco. Trata-se de um princípio no qual se indica que a melhor maneira de enfrentar uma situação, especialmente se for conflituosa, é não agir e mais do que não agir, não forçar nenhuma solução e sim deixar que flua, isso é muito doido quando isso eu vi... é um mosquito, mano. É. Quando eu vi o vídeo sobre isso aí, eu fiquei completamente, é que não dá para é encontro intuitivo. Como assim não vou agir? Uhum. Como você assim não vou fazer nada? Eu, eu penso que o que eles querem dizer é realmente tu não ceder ao impulso. Uhum. O, o corpo vai lançar impulsos e a mente vai lançar impulsos. Então Tu ficar no meio disso. Tá, tá tendo impulso? Tá tendo impulso. A mente tá falando uma coisa? Tá. O corpo tá falando, mata o um mosquito? Tá. Mas eu não vou. <laughs> eu vou. Eu vou matar só quando eu, eu de verdade quiser matar. É? Tipo assim. Que já é uma ação, né? Porque eu já imagino um cara cheio de mosquito parado, assim, não vou agir, não vou agir. <laughs> Toca um áudio aí do sim. Davi. Ah, não, tem o um Davi. Ah, aqui, sim. Ah, tem, tem outro. Ah, não, é Davi. Basta cara é, Tem que botar o fone ali, que esse é que vai ser um áudio. Aqui, vamos lá. Salve, grande Felipe. Beleza, cara? Tudo bom? Cara, tem uma dúvida aqui faz uns anos já, quero te perguntar. <laughs> Aí tem uma oportunidade de fazer. Cara, ali o PUA tava em alta, né? O PUA tava em alta <laughs> ali em 2008 até 2015, mais ou menos. Que teve aquele evento lá, aqui no Brasil mesmo, né? O PUA Summit. O cara que financiou esse evento lá, o Mário Schwartzman, depois do evento, né, ele surgiu na internet falando mal pra caramba do PUA, né? Falando que o homem mal devia focar no próprio crescimento, não ficar correndo atrás de mulher, né? <laughs> claro que você concorda, acho que você concorda com isso. E brigou com muita gente aí na internet, né? O Bruno Giglio, aquele nerd lá, não sei das quantas lá. Eu acho que até com você. Eu queria saber com você, cara, é, por que que o. Você acha que o pool, assim, caiu... Virou motivo de piada, né? Falar sendo sincero. Parece que o pessoal realmente só queria ficar sabendo de pegar mulher e isso era a vida deles. Queria saber de você, qual é a tua opinião sobre isso? Boa. Cara, hoje só acontece exatamente a mesma coisa do outro lado. Tem um monte de, de homem e mulher ensinando mulher a pegar homem, usando, tipo, as mesmas táticas. É uma, um pool é... Uh, revirado uhum. e ninguém fala nada porque cara porque se tornou algo agressivo acho sabe tipo vamos pegar a mulher é algo hoje que tipo até essa frase pegar a mulher é algo que eu não gosto de dizer uhum. é porque a, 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 tipo insinua que tu tem o direito de pegar a pessoa tá ligado então começou a se tornar depois até do do Julian Blank o amigo do Tyler lá aquele cara que tinha as camisetas ele foi proibido entrar no Brasil, né? Ah, sim, lembrei. Uhum. Lembra? Que ele uhum. fez um negócio no, no Japão lá e tal. Então, a partir dali o negócio começou a ficar queimado no mundo inteiro, não só aqui no Brasil. O mundo inteiro começou a virar um negócio que tipo, se tu faz isso, tu é um homem machista, um escroto e, e cara, na verdade eram eram só homens tentando vencer as inseguranças deles. Uhum. Né? Só que na linguagem de como se, se tratava tudo, acabava deturpando muito a coisa. Só que hoje tá acontecendo do outro lado e tá tudo certo. Sim. <laughs> é isso. É, é foda. Eu nunca vi o, o Pua como um negócio especificamente pra mulher. Eu, eu vi alguns vídeos, tipo, o Tyler ensinava várias coisas. Eu sempre interpretava como um, uma coisa interna mesmo, de como se autoconhecer. É que veio um Pua antes. Qual? Um Pua até que o Tyler era antes, o Pua do Mystery. Que aí tinha muito. Não é ruim. Ele não tinha uma má intenção, eu até conheci o cara. Só que era muito voltado para técnicas e para táticas, e, entendeu? Então era muito manipulador de certa forma, uhum. porque tinha uma fórmula para fazer a parada. E o Tyler também se ligou nisso um dia e falou: Não, vou ensinar mais os homens a ser melhores homens do que tentarem ficar manipulando a mulher. Uhum. Aquelas táticas de push and pull, aquelas é, bobagens. Exatamente. E quando eu via esses caras ensinando tática, eu não, eu não, me, não me pegava. Eu, eu achava que era muito automático mecânico. Por isso Exatamente. que o Tyler foi o único cara que eu fiquei vendo bastante, porque ele falava sobre a vida, sobre estar presente, sobre como melhorar internamente, entender o que é o presente tal. Isso me chamava muito mais a atenção uhum. do que as táticas, né? Mas o pule ficou mal visto por causa dessas táticas que esses caras faziam, né? É, cara, eu acho que é, é porque ela considera muito manipulação ficar ensinando uma mulher a usar uma, as mesmas táticas. Uhum. Pra te manipular. Não faz sentido, entendeu? Para fisgar um milionário? Pra é, fisgar pra fisgar um... Um... é, exatamente, uhum. mano. Tu acha, tipo, é ético isso aí? Pra fisgar um milionário, aí a pessoa pode usar truques de manipulação ali para fazer isso. Eu também não, não acho nada legal, entendeu? Então, é a mesma história, cara. Uhum. Se repetindo do outro lado agora. Mas que, que é esse cara que ele falou que brigou com contigo mais um monte de gente? Chama Mário Schwartzman, mano, eu acho. Ah, o Mário Show. É um doidão, <laughs> mano. O que, é que ele falou? Ele falou que não era pra ficar pegando mulher? Para de ensinar os caras a pegar mulher? Mano, eu nem sei porque eu não, não assistia ele, ele as é paradas. Eu só, eu só fiquei muito de cara quando o cara falou que eu tava cheirando cocaína, mano. Você um <laughs> tem um orgulho na minha vida que eu tenho de nunca ter cheirado cocaína, mesmo morando com um cara que fazia, tá ligado? E veio o cara na internet, veio me falar, eu falei... Bah, não. Mas tu, <laughs> tu respondeu não? Não, respondi, né? Mas não lembro. <laughs> lembro que? Eu tava, cara, eu tava nas Filipinas, mano. Eu tava nas Filipinas, curtindo a vida, tá ligado? Gravando vídeos, fazendo. Tá morando, sai. Tava numa outra vibe. Aquele cara me incomodando aqui do Brasil, tá louco, mano. Eu tava cagando. Mas às vezes, tipo pegava o cara, né? Uhum. Lembra que ele tem a participação dele no Pânico? Sim, maravilhoso. As mais estranhas que já aconteceu <laughs> na história da, da internet mundial. Eu devia estar a galera da produção nesse dia chamou <laughs> esse cara. É muito engraçado. De regatinha né? e gorro, né? Isso. Ele, ele falou uns troços lá. É muito, é muito bom. É muito engraçado. Ele tava falando da. Como Do Fábio Augusto. Fábio Augusto. Flávio Augusto. Fábio Augusto. Isso. Lembra? É. É. Ele... Esse cara, ele, ele, ele ganhava o Ibope falando mal das pessoas, né? Então, ele botava, falava mal do Érico Rocha, do Favel Augusto e tal, se não esse Ibope. E ele falava mal da Bolsa de Valores também, se eu não me engano. Tem, tem, tem o teu trecho do Pânico eu aqui. Votei. Eu quero lembrar disso. Isso era maravilhoso. O nome do vídeo aqui é Zuckerman Deixou Convidado Irritado. Que... <laughs> Deixa eu abrir aqui, peraí. Como que é rápida a introdução do cara? Então nós vamos conversar com ele. E ele tem um site que é o sem sucesso.com. Ah, lembra? Eu, eu disso. disse ah. sem Acho <laughs> que o Flávio Augusto fez um com sucesso e ele fez o sem sucesso. <laughs> isso. Meu sucesso. Era, era é, o meu sucesso, sucesso. É? <laughs> é, eu acho que era isso. Sucesso.com. <laughs> então está aqui no Pânico hoje o Mário Schwartz, <laughs> Lindo, pessoal. As pessoas rezam para Santo, reza Tem a imagem de igreja católica. E eu nunca comecei essa porra sem assim, sucesso. para atacar empreendedor de palco. Na verdade eu sabia tanto que se vocês forem ver, o meu canal no YouTube, a, a capa do meu canal era uma cópia de vocês. E eu tinha te visto no shopping em lá e você da minha cara. E eu falei, eu, eu ri vou dessa falar, cara. rio Beleza. da minha Beleza. cara. Beleza. Rio, Beleza. Rio, rio, rio. Porque você estava subindo a escada, eu lembro um que você estava subindo a escada, romântico. Tirou o sarro do cara. Tirou o sarro porque estava... Né? Tava... Calma aí, calma aí, deixa eu entender. Jamais é. ou... ia rir da tua cara. Não, não, tudo bem. Rio, Rio. Tudo. Daniel, não, pode é ser que sim. cara pode de alguém? Pode ser que sim, pode ser que sim. Que o bom, carioca, o carioca indicou... Nossa Senhora. Não é isso, carioca. <laughs> Exatamente, <risos> Emílio. <risos> É, o cara tá aqui naquele era dia Essa da... participação do bola do programa do <laughs> cara. da, da autoajuda, ridículo. <laughs> patrocínio. Ridículo. ridículo. O cara da Monavia era ridículo. Não, não acreditar bom. naquela pirâmide é ridículo. Você estar em voz pra esse tipo de coisa só mostra que esse país tá numa decadência absurda. Não, mas calma. Calma lá, calma, calma lá, malvoso, não, Calma, Henri Cristo. Peraí, não me segura. Henrique, Henrique, Henrique Cristo não pode. Não sei, dá pra ver aqui. Vamos chamar ele aqui? <laughs> Vamos. Não, eu comentei <laughs> com você uma vez. O que, que eu falei? Nossa senhora. Você não entrevistou ele? Ele te entrevistou? Ele me entrevistou. Né? Cara, mas é muito. Não, ele não me entrevistou, não. Não? Não. Desistiu no meio. Ele falou comigo, eu tava na faculdade, ele mandou uma mensagem, um negócio muito louco. Eu não lembro direito o que, que era. Eu lembro que ele fez uma call comigo, eu tava no computador da faculdade conversando com ele. Mas eu não sei o que, que ele queria, não lembro direito. Ah! Ele, ele queria fazer um ele queria fazer um programa para rivalizar com o pânico ao meio dia uma live Ai, mas ele fazia isso aí e aí eu lembro que ele me chamou para participar é <laughs> uma coisa assim, cara não lembro exatamente cara não lembro exatamente como é que era mas ele eu não sei quem mandou o meu contato para ele na época eu não lembro direito o que aconteceu mas tá aí tá nativo tá nativo aí bonitinho <risos> <risos> toca mais uma pergunta aí vamos lá foi a última foi do Davi foi o áudio né o Cortes mandou aqui, boa tarde Caio, Arthur e Felipe Felipe, qual o limite nosso, uh, Qual o limite nosso protagonismo Deve atingir Sem, su sem suprimir o protagonismo do próximo uh, Principalmente no relacionamento em equipe Ou de um casal Boa Cara, pergunta complexa essa aí Tô tentando descobrir Porque Eu tenho um relacionamento Cara, muito bom muito foda, assim... Eu e minha mulher, a gente realmente se encontrou, assim... E... É, é muito mútuo... Só que... Ela também... Ela, ela... Ela tem a... a, a atitude dela... Ela é, é protagonista da vida dela... Como eu gostaria de uma pessoa que fosse... Uhum. Né? Não dá para eu, eu, não, eu não conseguiria me relacionar com uma mulher que não fosse protagonista da vida dela... E eu sou protagonista da minha vida, então... A gente tem que aprender meio que a ceder, né? A, a tentar integrar a vontade, a vontade mútua dos dois. De vez em quando em um mais para um lado, de vez em quando em um mais para o outro. E às vezes o outro vai reclamar que tu tá sendo protagonista demais, às vezes tu vai reclamar que a pessoa está sendo protagonista demais, digamos assim, num sentido de, ah, a gente só faz o que tu quer. Ah, a gente tem não sei o que. Isso eu já enfrentei algumas vezes, assim, né? Ah. Uhum. Uh... E às vezes vem de uma coisa nossa, né, cara? Porra, ah, a gente tá fazendo muito o que tu quer, a gente sobe muito com os teus amigos. E. Não, mas então sugere alguma coisa, né? E a mesma coisa rola dela comigo e eu com ela, entendeu? Hum. Então, assim, saber o limite, que nem ele perguntou, não sei, tô desvendando. E talvez não tenha limite, porque eu acho que, como a vida ela é. Ela é uma. Ela é imprevisível, ela é constantemente uma mutação. Então é como se o tapete estivesse desenrolando, cara, e tivesse um pouco mais para um lado, a balança fosse se moldando também. Né? Eu acho que o problema realmente acontece quando vai muito para um lado ou muito para o outro. Uhum. Mas se não, é uma constante, constante pêndulo aí de, digamos, dessa força, desse potencial aí. Eu vejo tu falando bastante sobre relacionamento. Eu estava vendo algum vídeo teu hoje. Pra dar uma olhada no teu conteúdo. E tinha um pessoal discutindo nos comentários lá sobre como o relacionamento ele pode atrapalhar na, no desenvolvimento pessoal da pessoa, de se encontrar. Ótimo. Por que, que ele pode atrapalhar? Ele pode atrapalhar e pode ajudar muito. Uhum. Né? Então, de, primeira coisa, depende muito de ti e da pessoa, né? com quem tu escolheu se relacionar. Agora, a pessoa se acomoda. Sabe quando. O cara tipo, começa a engordar depois que namora. Uhum. É meio que esse efeito, entendeu? Então tu para. Muita gente falava para mim, eu não conseguia entender um pouco na época. Eles falavam assim: Nossa, larguei o desenvolvimento pessoal depois que comecei a namorar. Agora que tô solteiro, tô tendo que voltar. Eu falava, aquilo não faz sentido pra mim. Que era desenvolvimento pessoal. É que eu parei de me desenvolver pessoalmente pra me largar pra cobras aqui tá mais com a minha namorada. Tipo, uhum. tu, tu te largou tu te largou tu te deixou um pouco na mão tu parou de cuidar um pouco de ti porque para mim é isso o desenvolvimento pessoal hum. eu, tu, cuidar de ti tu, tu tinha dito que tu tinha terminado um namoro que tu gostava da pessoa sim para ficar sozinho para se desenvolver né o, bom, o que que tava acontecendo por que que tava sendo impedido de se desenvolver porque eu precisava eu precisava ter o sabor de viajar o mundo e conhecer muitas pessoas entendi eu precisava ter esse sabor isso não é eu, eu sabia sabe qual era o pensamento para mim mano era assim ó se eu chegar aos 40 anos e sei que nenhum amigo do meu pai reclamando da vida, reclamando que não aproveitou a faculdade, e agora tá com outra mulher. Tipo, ele achava que lá ele tava namorando e ficava com, só com uma pessoa que era amor da vida dele, só agora ele tá com outra mulher já. E reclamando da vida. Então eu falei, cara, eu não quero ser esse cara. Eu não quero ser aquele velho que vai se arrepender de não ter aproveitado mais. Mas aproveitado mais é o quê? É comer gente? Cara, faz parte. Para mim fazia parte. Para uhum. outra pessoa pode não fazer, uhum. mas para mim não era só isso, entendeu? Era realmente experienciar a, a, a coisa toda de, de conhecer pessoas, de, de saber das histórias, de contar histórias, de conhecer uhum. pessoas, lugares, culturas. Para mim era, era sobre isso, sabe? Era sobre pessoas. Depois eu percebi que mulheres era só uma parte que era muito mais a parte instintiva assim, mas tinha muito mais. Eu queria, eu queria fazer amigos, sabe? pronto onde tu foi nesse tempo? Vi de sete países hoje, então eu já o, a primeira assim que mais marcou foi Tailândia, Tailândia, Filipinas. Depois morei em Vancouver no Canadá. Daí eu fui escolhido para fazer um Tinha um bilionário na Europa que fazia um uma, tipo um mastermind assim. Um encontro de pessoas, de empreendedores, na Lituânia, hum. e ele pagava tudo, só tinha que chegar lá. Na cidade de Vilnius, que era a capital lá. Então, porra, fui escolhido, mandava vídeo e tal, se chamava Blacksmith Camp. E aí, e aí fui pra, pra Europa, daí já fiz um tour na Europa, fiquei um tempo lá. E tudo isso sozinho. Uma parte sozinho, uma parte lá na Europa foi com o meu sócio, JP. Grande JP, mano. Um abraço, JP. <laughs> Te amo JP. Um abraço, JP. Como é? A Lituânia. É um... Eu sempre confundo Lituânia ou Letônia. Lituânia, é. Ah, yeah. Que é, um, é dos, um dos dois que é o país mais antissocial do mundo. É um dos dois. Por isso que eu, sempre, eu sempre confundo, vê. O país mais antissocial do é, mundo. É, tu vai ver, é um dos dois, Letônia ou, ou Lituânia? É um dos dois. E é o país que eu quero morar. Eu tu quero, quem, tu quero quer morar? muito pra lá. Sério? Eu quero, quero investir meu dinheiro ter a minha renda e, e, e sumir é isso que eu quero fazer pode crer <laughs> para esse nesse país aí Letônia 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 é ali perto tudo tudo parecido né o <laughs> que, que mais que tu foi para onde eu, eu vi que tem um vídeo que tu foi quase foi preso na, na Croácia é que que história é essa? cara essa. <laughs> isso aí foi muito louco porque era a primeira vez que eu ia andar de jet ski nunca tinha andado de jet ski e aí meu sócio não queria andar tinha primeiro tu começou com um cara que a gente conheceu Tipo, a parte da socialização, né? por conhecemos um cara lá... Que era, tipo, o cara da Herbalife... Até na... Naquela na, parte da... Em Budapeste. E... Ele falou que tinha feito um... Jetski Safari. Eu falei, não. <laughs> Esse nome é muito massa, velho. Jetski Safari, velho. É, ele falava que tu entrava no meio de umas rochas e tal. eu falei, eu quero. E aí a gente foi no lugar, né? Depois saiu... De uma cidadezinha na Croácia. Foi ver os jet que o JP não queria, não queria gastar, era, sei lá, 200 euros uma coisa muito cara. E aí eu falei, mano, paga metade pra ti, vamos nessa, vou fazer, por favor. Precisava de duas pessoas fazer. Não, não tinha como fazer sozinho. E aí, pá, ele foi comigo, beleza. Cara, daí tu tá passando uma parte no Porto? Não é, não é Porto. É, mas é perto da cidade, assim, digamos. E daí tinha tipo 6 milhas náuticas era a velocidade. Eu falei, tá, beleza. Daí a galera via rapidão e, e daí eu, pra poder andar um pouco mais rápido, eu fazia curva. Então eu ficava fazendo assim, ó. Ah, uhum, Entendeu? Uhum. Porque eu queria andar, velho. Eu parecia uma criança andando. E aí, dali um pouco. Uh! Agora a costeira, mano. Porra! <laughs> Os caras me viram aloprando ali. Eu nunca, nem sabia como é que funcionava isso aí. E eles não pediram carteira. Entendeu? Eles não existiam carteira. Uhum. Então eu achei, nem perguntei também, né? Se precisar de carteira, mas uhum. precisava. <laughs> Daí agora que eu servei, tipo, e a carteira de vocês e tal. Não tem carteira. E aí, então, a gente acompanhou os caras até a delegacia náutica lá e tal. E fez todo um processo, sei lá, ficou duas horas. Mas, assim, quem ia se fuder mais são os caras que tinham. Os, os alugado de jet ski, né? Mas tu não tinha, eles não te meteram uma pressão, nada. Vai... mano, nada. Ah, eu eu até me senti um pouco intimidado uma hora, mas não tinha nada demais, assim, sabe? Ah, não teve que pagar nada, não... não. tive que pagar nada. Ah, maravilha. Não tive que pagar nada. E aí a gente voltou, então veio, veio o dono do negócio veio, pegou para pegar os jet ski, a gente foi na garupa uhum. e um jet ski rebocado, que nós estávamos em três, né, um instrutor, eu e meu sócio. E aí no meio lá, quando a gente ia passar a primeira parte, o cara olhou para trás e e aí, quer dirigir? Eu quero. <laughs> e aí eu vou terminar a trip mesmo, almoçar numa ilha lá e tal. Então, foi, foi massa, cara. Então era cagada minha mesmo, assim. Voltando para aquela parte da, dos relacionamentos, eu lembrei do vídeo que tu estava falando sobre essa dessa pressão que as pessoas têm de encontrar um... de ter um relacionamento, pressão da família, de ficar... E aí, você ah, é e tal. Aí vai casar, quando que vem? É, qual, era o, qual era o teu ponto sobre isso? Ah, não lembro qual, qual o vídeo que tu tá falando aí. É uma recente que tu fala sobre. Tu não precisa ter um relacionamento agora. Calma. E eu, eu vi o pessoal discutindo na, nos comentários lá sobre. Eu, eu nem sabia que era uma realidade isso, essa pressão que as pessoas têm da família, das pessoas falando pra ter um namoro, pra namorar logo. E, Sim. e os perigos de se namorar sem estar pronto já. Sim. Ser uma pessoa incompleta e entrar no relacionamento. Ah, total, né, mano? Um relacionamento ele pode ter um up na tua vida ou ele pode regaçar com a tua vida. Cara. Esse é o meu sinal para fazer uma respiração de três minutos. <laughs> parecia que tá vindo de lá. Fazer. <laughs> Podemos fazer. <laughs> Cara, parecia que tá vindo de lá esse barulho. É, mas voltando à, à pergunta. Imagina que você está colocando alguém na tua vida, um sócio na tua empresa. Esse sócio pode regaçar com a tua empresa ou ele pode melhorar muito a tua empresa. Então da mesma forma, entendeu? Uhum. Pior ainda, acho que tem um nível de engajamento emocional muito maior. E daí, cara, eu acho que vem de, de famílias muito tradicionais assim, querendo, não, nah, ele não vai não vai casar. Acho que rola mais com mulher ainda. Uhum. É a pressão, tipo, não vai arranjar alguém, não vai ter uma namorada, não vai ter um namorado, não vai casar, não vai ter filho. Então para a mulher rola muito, sei. Mais do que para nós homens. Mas é crença da família, daí, né? Crença da família que, que vai colocando em cima da gente. Toca mais uma aí? Ah, tem o áudio do link, não foi ainda, né? Não, beleza. Fala, Caio, fala, Petri, fala, Felipão, beleza? É, esse áudio aqui não é um áudio de, de pergunta, tá? É um áudio de agradecimento. Resumindo, do, do resumo do resumo do resumo, é, lá no ensino médio 2018. Quando eu tinha 17 anos, o menininha terminou comigo, eu fiquei desolado e, enfim, fui para o YouTube pesquisar algo como como superar a término, umas merdas assim e acabei caindo ali pesquisando vários vídeos, assistindo várias coisas, acabei caindo no conteúdo do Felipe Marx, né? E cara, foi um table flip na minha vida, um puta divisor de águas, porque a partir a partir do momento que eu tive conhecimento desses conhecimentos, que eu tive contato com esses conhecimentos é, eu acabei implementando hábitos como meditar, como leitura, é, gratidão e, enfim, vários outros hábitos. Não julgar, é, focar em si mesmo ali. E, enfim, é, isso foi, foi uma virada de chave muito grande na minha vida. E eu tenho certeza que hoje eu só alcancei as coisas que eu alcancei é, por conta desses hábitos que eu continuo realizando eles até hoje, né? Meditação, leitura, entre outros. É, então, enfim, cara, é, hoje eu tenho quase 21 anos. Então, quase quatro anos aí de caminhada nisso, nesse, nesse desenvolvimento humano. E, enfim, muito graças a você, Felipão. É, muito obrigado por tudo. Agradeço também ao Petri, ao Caio e toda a galera da Sacocheira TV aí por nos proporcionar momentos como esse de, de pura gratidão. <laughs> Obrigadão aí e muita paz, pessoal. Boa. Ah, Qual é o lance da gratidão? Cara, assim, existem as tecnologias, tipo celular, microfone, que vão amplificando o poder do ser humano e existem tecnologias naturais do ser humano tipo respiração é uma tecnologia natural do ser humano a gratidão é uma outra tecnologia imaginação consciente é uma outra tecnologia perdão consciente é uma outra tecnologia então a gratidão cara ela se tornou muito uma hashtag né tipo, a hashtag gratidão ela realmente é um. Uma experiência. Uma experiência. Por exemplo. Aconteceu comigo é o mais forte que eu tive, porque às vezes ela tem intensidades diferentes, né? Se tu realmente consegue sentir a parada, ela tem intensidades diferentes. E eu lembro de. Cara, eu tive um termo de relacionamento, assim, antes de encontrar esse meu relacionamento, tive um termo de relacionamento muito bizarro, assim. Lá na Tailândia, eu conheci uma Uma, uma Barbie. E aí. Pô, a gente viajou as Filipinas inteiras juntos, foi massa, apaixonado aquela coisa e tal, já ia vir pro Brasil. Só que eu, quando voltei pro Brasil, em março, mais ou menos, eu tinha que, digamos, finalizar coisas que eu ainda tinha. Com meninas, com né, ex e tal. Então fui fazer isso. Só que eu não fiquei falando para ela, né, mano? Mandando mensagem: Ó, vou tava tal menina agora e tal, pra falar o quê? Aí quando ela veio pro Brasil e uma das primeiras coisas que ela fez foi pegar meu celular, foi ali que eu descobri que existia um, uma pasta chamada Apagados no iPhone, <laughs> que eu não sabia que existia aquela pasta até aquele momento. Daí ela pegou ali, mano, eu tinha fotos com uma com uma, uma menina e, e eu literalmente não fiquei com a menina, eu me fudi de graça naquela ali, porque eu não fiquei. Era uma era uma pessoa que a gente se relacionava antes de eu ir para a Ásia. E daí eu voltei só pra, tipo, ela já tava namorando também, tá? Só pra gente, porra, pra abraçar e tal, finalizar ali. Fe encerrar o ciclo, né? E, cara, ela pegou aquela foto. Pff, me destruiu ali, né? E, tá, e, cara, a coisa que eu aprendi é que discutir em inglês <laughs> é outra parada, mano. <laughs> Por quê? Ah, porque ela está nessa língua há muito tempo, né? Então ela ah, tem sim. todas as artimanhas. Então ela é um stand-up comedy profissional, te metralhando e tu tentando traduzir o que ela está falando, né? Então é bizarro, assim. Aí, consegui meio que dar a volta por cima. A última parada era parada na minha cidade, em Teutônia. Então a gente foi para Natal e tal, fez uma coisa, tava meio mais ou menos estremecido naquela coisa e tal, e tal, vamos. E daí chegou de, no dia do voo. Uh, ela falou assim, não, um dia antes. Eu não vou. Falei, como é que é? Não vou, vou ficar aqui. Não vou contigo. Aí, se tu quiser, tu fica comigo. Se tu não quiser, tu vai. Ela era de onde? Ela era da, da Inglaterra. E aí eu falei, ah é? Eu vou, mas eu vou muito ida. Falei, minha, minha irmã vai estar tá lá. Mas... Aí eu comecei meio que, mano, vai se fuder. <laughs> Nesse nível de jantar, vai se fuder geral. Eu falei, eu vou, eu vou mesmo, não sei o quê. Pai, fui. Ela acordou já com a. Tá, eu vou contigo. Eu vou, as tudo comprado, né? Eu vou, vou, vou. Foi lá, com um cara de bunda, mano. <laughs> Sabe, meus pais não gostaram. A única. Pô, ficou com um cara de bunda geral, assim. E ninguém entendia ela, né? Só meu, minha irmã e meu, meu cunhado. Fucking mate. mate <laughs> <laughs> E aí, cara, depois na hora de despedida mesmo, aeroporto, Salgar Filho, aquela coisa. Então ela antes de entrar ali, pô, te amo, I love you, papai, não sei o que, chorar e tal. Quando ela entrou pro portão, nunca mais eu ouvi falar dela. É. A mulher me deletou de tudo, mano. Eu não consegui mais ter acesso a ela. Foi o pior termo de namoro da minha vida. Foi um bagulho assim que tu. tu ficou no, eu fiquei num vazio, brother. Que era tipo assim, caralho, tudo aquilo. Toda aquela expectativa. Eu, era para eu ir para lá em um mês. Então todos os meus planos tinham mudado, tudo tinha mudado. Ah, I love you, aquela coisa. E eu, puta que pariu, brother. Eu tava completamente perdido. Então, assim, foi muito forte, mano. E aí foi onde. Eu, botei vou botar meus ensinamentos em prática, eu disse, né? Eu lembro exatamente, eu tava indo pra Floripa de ônibus, numa sexta-feira, foi ali que eu percebi, eu tava em Porto Alegre antes, fui pra Floripa, ali eu percebi, cara, essa mulher me bloqueou de tudo. O WhatsApp não chegava mais mensagem, ah, uh, no não chegava mensagem, e-mail não respondia. fudeu E aí foi onde eu tomei a decisão, cara. Então, se eu vou ter que superar isso, eu, era inverno em Floripa e eu sozinho. Eu falei, eu vou ter que fazer um protocolo. Eu queria o meu protocolo de, digamos, de reset emocional, assim. Protocolo de recuperação emocional pós-término. Eu devia fazer um produto sobre isso, na real. Mas, eu lembro, eu demorei 12 dias exatamente para superar. Não foi fácil. Mas, eu dobrei o meu, o meu ritmo de leitura e fui ler o Eckhart Tolle do... O um novo mundo. Uhum. Então, dobrei duas horas de leitura, fazia exercício todo dia, ou academia ou corrida. Eu meditava o dobro duas vezes por dia, a respirar, a meditação lá. Um, e trabalhava. Então, esse era o meu protocolo. Ah, e me alimentava muito bem. Então, a, a minha alimentação era para ser muito verde, limpa, assim, sem bobagem. Uhum. Então, eu, eu usei essas, essas ferramentas e me dizia: ó, é isso, vamos ver quanto tempo dura. A BED. Porque tu. Sabe onde o homem erra, mano? Que ele acha que não deve se oferecer. Ele acha que não... devia passar. eu Sou eu. Eu passo reto pela vida. <laughs> Mas, tipo, não tem como fugir, tá ligado? Aqueles pensamentos vão te infernizar tua mente, velho. Uhum. Cara, não tinha como fugir dos pensamentos. Não, não tinha respiração que pudesse sair daquilo, por quê? Porque era muito emocional envolvido. Quanto mais forte emocionalmente tá o pensamento, a, a narrativa, a história, na tua cabeça. Mais a mente vai fazer questão de jogar aquilo. Então, era muito forte, principalmente no banho, mano. Eu lembro de assim, sofrer no banho, sabe? sabe? <laughs> muito doido. Mas aí, quando eu me dei conta, mano, 12 dias eu tava já, assim, posso dizer, zerado. Assim, uhum. porra, agora eu tô bem. Mas é que a questão entra como nisso? Aí, aí que tá. Entrei, beleza. Daí, teve um, um pouco um, um dia antes desse momento, desses 12 dias, eu fui pra, pra praia. Desolado... sabe assim tipo não vejo mais, não vendo mais sentido na vida era isso não, eu não tava mais vendo sentido e aí eu sentei lá cara só eu não queria respirar não gente não quer fazer eu só sentei mano fechei os olhos e de repente ficou tudo vermelho eu de olho fechado começou a ficar vermelho por dentro e eu comecei a sentir uma parada mano do nada, eu não tava pensando em gratidão, não tava pensando em nada, comecei a sentir, cara, e era o mais próximo de amor que eu tava sentindo ali naquele momento. De um, era um êxtase, uma coisa meio que não tem como explicar em palavras. E aí comecei a pensar, pensar na minha cabeça, assim, nossa, mano, esse é meu meu amor próprio. Eu pensei, porra, chegou o meu amor próprio. E daí desceu como se fosse uma voz, mano, como se fosse uma voz me dizendo assim, tipo assim o oh, seu idiota, isso aqui é o amor do universo por ti. A gente uhum. nunca te abandonou. Sabe como, como se fosse um download de pensamentos assim, cara? De ver, assim. Tu nunca, nunca faltou comida, nunca faltou água, nunca faltou pra tu respirar, nunca faltou nada, nunca faltou sol. Tudo sempre aconteceu de forma perfeita aqui para ti. Tu nunca foi abandonado de verdade. Foi tipo uma mensagem assim, sabe? Uhum. E, cara, ali, eu, mano, é, é inexplicável, mas eu senti foi a gratidão mais forte que eu senti, ó, sabe? Uhum. Isso é que dá pra chamar de gratidão isso. Uhum. Mas uhum. ali foi assim o que eu. Caralho, que poideira isso aqui. Uhum. É que eu escuto que, que gratidão é, é agradecer por tudo, até pelas coisas ruins. É isso que eu escuto falar. É, mas daí é, é mais mental, né? Ah. Então é, é meio que mental essa, esse tipo de gratidão. Mas através do mental, você tá tentando chegar nesse profundo. Sim tá tentando sentir a gratidão, né, mano? Ter esse tesão realmente pela vida. Hum. Porra, porque tá. Nossa, mano, muito obrigado por estar tá vivo, tá ligado? Um bagulho que. Caralho, essa vida é muito massa, muito obrigado. Mas tu conseguiu, tipo assim. É... É... Agradecer ou ficar contente pelo... pelo término? Por ele ter sido daquele Consegui. jeito? Consegui. Consegui. Porque eu sabia que tinha que ser daquela forma, naquela... naquele momento. Hum. Só que, por exemplo, eu achei que teve me perguntar até assim. Uh... Tu consegue fazer isso quando quiser? Uhum. Não. Não consigo. Eu posso, às vezes, muitas vezes eu sento de manhã e tipo, porra, procuro lembrar, entendeu? De tudo que tá dando certo, de tudo, toda como a vida tá sendo. Porra, obrigado por estar com essa pessoa do meu lado, por ter o meu cachorro tá com saúde, os meus pais tá bem, obrigado por eu estar tá aqui com meus amigos, obrigado por eu estar tá aqui no podcast. Eu, eu posso direcionar minha mente para esse lugar, uhum. mas não quer dizer que eu vou conseguir realmente entrar. Naquela experiência de gratidão. Entendi, entendeu? Uhum. Toca mais uma aí. Tem a próxima. O Alexandre, ele mandou. Ah, boa tarde, Arthur, Caio Felipe. E é, ele mandou aqui. A timidez não é um excesso de, de vaidade? Eu acho que teve uma convidada que falou sobre isso, né? Sobre esse assunto. Sobre a timidez e a vaidade em relação entre os dois. É, ele perguntou: Isso ah, não é eu achar que sou tão importante. Que todos estão prestando atenção em mim, quando na verdade e provavelmente ninguém dá a mínima. isso aí. Olha, Pergunta nunca do tive essa perspectiva interessante. Um excesso de tipo a bolachinha mais recheada do pacote, assim. Uhum. É? é, uma é coisa assim. Todo mundo esperando muito de mim. É. Então, cara, só que essa é uma ilusão, né? No fundo, tu tá. é tu que julga pra caramba as coisas. Que nem a gente conversou, mas pra mim é isso, tu tá julgando tudo. Julgando as pessoas, e daí quando tu entra no ambiente, tu se sente altamente julgado. E tu acha que são as pessoas que estão te julgando. Mas o julgamento tá vindo daqui. Uhum. É tu que tá pensando que as pessoas não têm mais nada para fazer do que te julgar. Uhum. É, mas é uma viagem tua. Uhum. Não é exatamente o ambiente que tá proporcionando isso. Ah, mas então as pessoas não estão te julgando? Não, mas podem estar tá. Mas provavelmente tu tá achando que elas estão te julgando pelo teu cabelo. E elas estão olhando para outra coisa que é, que, que é um valor para elas. Uhum, uhum. Porque não tem a ver contigo, tem a ver com elas. Também. Da, da mesma forma. Sim. Então, mas que pode ser um excesso de vaidade, poderia ser, né? poderia chamar disso. Porque, cara, é um, é um, um egocentrismo, né? Onde o mundo revolve na minha volta, assim, E todo mundo tá olhando para mim, todo mundo tá se importando comigo. E aí ele acaba se importando demais com o que pensam dele. E aí ele diminui a energia dele, né? Ele não Nossa. interage, não. não não quer aparecer parece O cara não quer se expor àquele ambiente é que bom é bom falar tem a diferença entre ser tímido e introspectivo né uhum. ser introspectivo não é problema nenhum tu, tu ia falar antes no início lá e, e tu acabou não falando sobre o introspectivo qual era é. a diferença do tímido para o introspectivo então eu, eu sou introvertido uma pessoa introvertida voltada para dentro Inclusive, a palavra significa isso voltado para dentro eu sou mais voltado para dentro do que voltado para fora hoje é, e o erro que eu vejo assim é é que tem toda uma sociedade essas partes de sedução de relacionamento de uh, comunicação oratória persuasão geralmente tentam te direcionar para ser um extrovertido uhum. então o um extrovertido é o cara na sociedade e daí tu, tu penso que porra, tem que ser extrovertido então não se dá conta de como tu olha para ti faz o melhor com aquilo que tu tem do jeito que tu é ali naquela né? forma que tu se criou E aí o, o cara mais voltado para dentro Então eu tenho muitas vantagens minhas Que eu não trocaria nunca por um extrovertido Sabe? Agora, o tímido Que era uma coisa que eu considerava ser Que era quando tu se importe mais Realmente com o Pensamento que pode vir de fora O que, que as pessoas podem julgar, o que, que podem achar O que, hum. que tá acontecendo E tu sente sempre meio que preso Mas foi é, aqui que né uhum. Começa aqui e a pessoa mano a chance de tu entrar em depressão por causa disso uma ansiedade muito forte porque é incontrolável o julgamento o tímido é o cara que quer controlar o julgamento de todo mundo sobre ele é por isso que ele se importa muito se ele abre mão do controle ele abre mão da timidez nossa isso ficou bom hein <laughs> Vai, vai sair um Reels no Instagram assim, com a musiquinha no fundo, música do Coldplay. Waze. Ah, tá. <laughs> música do Piano. Coldplay e o pianinho no fundo. É. Pô, cara, <laughs> é estrela trilha sonora, muito bom. <laughs> Não, alguém, alguém vai fazer isso aí, porque ficou, ficou maravilhoso. Bota aí o Gê mandou o um áudio. Azevedo. Fala Felipe, equipe da Deriva. Muito foda o assunto, sobre, principalmente sobre respiração, sobre o controle, estar presente. Eu lembro que anos atrás eu usei essa, a questão da respiração essa técnica para controle da ansiedade, só que depois de um tempo eu acabei abandonando, porque eu, eu, minha vida é baseada em, em momentos, em ciclo. Moro toda uma hora numa coisa, e daí quando eu, ver, eu esqueço e estou em outra coisa. Minha questão é como é que foi para ti aderir isso como um estilo de vida, um hábito fixo assim, e que dica tem assim para passar, para qual é a virada de chave que tem que ter? Eu sei que já foi falado no assunto aí, mas de forma a prática, assim, como é que foi a tua, tua experiência em aderir aquilo pra tua vida? Boa. Então, todo mundo tem ciclos, não é só o nosso, nosso brother aí, né? Todo mundo é a vida mais ciclicando, né? Digamos assim. Agora, a respiração ela entrou para mim como uma prioridade. Porque eu percebi, cara, você tem algo. <laughs> tipo assim, qual é a necessidade mais básica do ser humano? Não é alimentação, porque tu fica os dias sem se alimentar, não é água, tu fica uns dias sem tomar água até, mas tu fica minutos sem respirar. Então o ar é o combustível que mais gera energia no, corpo, no ser humano o ar. E aí, quando eu comecei a me dar conta dessas do... paradas, comecei a encaixar as peças, falei: cara, isso, isso é prioridade. Então eu vou me dar de presente essa prioridade e isso vai ser a minha única coisa, todo o resto é bônus. Então foi por isso que eu não botei exercício físico Academia como primeira coisa Ou meditação como primeira coisa Ou leitura como primeira coisa Que são coisas que mudaram a minha vida também Mas a respiração ela foi assim, Ela é a base da base Que é aquele tipo de coisa que vai melhorar todas as outras coisas Então sexo melhora Amizade melhora, escuta melhora O quanto tu consegue experienciar as coisas melhora uh, Tu degustar dos teus momentos melhora consegue prestar mais atenção, consegue aprender mais, consegue uh, guardar mais coisas que tu que tu ouviu, então era aquela coisa, tu consegue controlar o teu humor melhor, uhum. então porra era aquela coisa tipo caralho tipo, tem que ser, mano como não, por que não, uhum. sabe então foi nessa pegada assim prioridade, prioridade. Temos e perguntas do O que tá, tá acontecendo tudo, não só procurando o cabo aqui. É, tem uma aqui do off, Sertanejo Off, Guilherme Damasceno. <laughs> Esse cara comenta em tudo. Ele comenta, é? Ele ve eu vejo ele direto aqui. É, ele perguntou Tyler Durden, estavam falando Tyler. Eu também não sei que Tyler que era que vocês estavam citando. Bota aí, é o Tyler é RDS, põe aí. Não, é RSD. RSD. Põe uma fotinha dele. Um gordinho, porra, ele bonitinho. Esse aqui é comediante, o. Porra, não sei o nome. Cara, eu tive, uma, eu tive um momento com o Tyler, velho. Já te conheceu ele? Conheci. Fui lá de Las Vegas fazer um treinamento com eles. E aí, assim, tipo... Eu queria, eu queria apertar a mão do cara e dizer, velho, muito obrigado. Sabe? É isso que eu queria, assim. Eu fui pra lá pra isso assim. Eu queria apertar a mão dele e dizer, mano, muito obrigado por ter mudado a minha vida, ter mudado o, o ritmo do que, eu, do que eu fazia. E aí, depois, na, na balada, era naquela... XS, que é uma das palavras mais pica lá de Las Vegas. E eu, cara, tinha ficado, uma, tinha me relacionado bem com uma, uma australiana. E a gente estava indo embora, mano. indo para casa. E aí, de repente, tinha uma, era uma uma, uma assim, uma rampinha. E aí, o Tyler estava saindo da rampinha, que era para fora na noite, e eu estava entrando para ir para a porta de fora. E ele olhou assim para ela. Me reconheceu, fez... <laughs> Falei, caralho! Sabe aquele momento que tu tinha assim, porra! Nossa! Se ele fez isso, é porque o negócio tá é, bom. É, sabe? Aquele coisa porra, irado. Põe, põe a fotinha dele no, no Instagram aí. Ele tem um canal no YouTube ainda. não sei se, Owen ele, Cook. se ele ainda toca os vídeos lá. Ele tá porra, fazendo ainda? Acho que sim, mano. Vê o canal do YouTube dele. Nossa, ele faz... Cara, esse é um cara... Sim, que eu, eu admiro ele no YouTube porque ele não cedeu a, a toda essa, essa coisa de marketing tudo. De certa forma, ele não cedeu, sabe? Porque ele continua um artista. Ele continua em contra as tendências de fazer vídeos cada vez menores e fazer vídeos cada vez maiores. Uhum, uhum. Uma hora e meia, duas horas, 40 minutos. Caminhando na rua, né? Caminhando e tudo. Mano, muito da hora. Aqui. Pô, ele tá. Ele tá gordão? Cara, ah, tá gordinho. Gordinho. Acho vê, que ele vê, largou um pouco a academia assim. E, e casou, teve filhos? Pelo jeito, Ele, ele não... tem dois filhos, acho. Ah. Skip ads. Skip ads. Avancei você aqui. <laughs> ah, Essas musiquinhas devem ter copyright. Bota pro meio. Ah, não, ele tá. They want to learn from your leadership. They're not so, really a they ra grandes, rápido, English e to put them into that position to where they're getting all the perks that you have and they're living the upside of the life that you built, but they haven't had to experience the downside. The cool part about that is, you know, that's why in some capacity somebody does work for you so that you can advance them more than they'd advance themselves. It's meant to be synergistic. that's a good thing where For he... Ele mostrava ele indo nos lugares, interagindo com mulheres. Tu não acredita o que esse cara, yes. feio pra diabo, conseguia fazer. Tu não faz ideia do que ele conseguia fazer. E tinha uma época que ele pegava a namorada dele pra conquistar outras mulheres, de pegava duas, três ao mesmo tempo e, é e mesmo? filmava tudo, mano. Oh, é inacreditável. Se tu botar Tyler Inside... É Infield. É? Infield, isso. Infield. Aí tem os vídeos, mas aí o pessoal pode procurar, depois é, é uma loucura, mano. Só que é bom, esse cara não é sobre pegar mulher, é sobre é mais que isso. É uma coisa muito ah, é bem muito além. Vai lá, temos eu usei pegar mulher. <laughs> Realmente me, me, tipo, dá um alerta na minha cabeça, cara. É... Tu acha ruim? Eu acho Eu, eu elas... não acho ruim. Elas que falam do é pegar que um, um amigo meu um dia, mano. Hum. Um amigo meu ah, que ele também era era furioso na na época assim. Mas um dia ele, ele me trouxe essa consciência. e falou, cara... Pedi um feedback pra ele, né? E ele falou, cara... Às vezes tua linguagem ainda tá muito, tá muito agressiva, mano. Muito ofensiva, assim. E que, e que tu traz essa vibração pros teus vídeos. Tu traz essa vibração pra tua fala. Hum. E, e isso fica contigo, velho. Sabe? E, e atinge outras pessoas. E tu tá propagando esse tipo de coisa. O cara me falou. E eu falei, nossa, mano. E daí ele, ele usou bem específico, assim. Um exemplo, cara... Em vez de tu usar interagir com as mulheres ou estar ali com elas, sei lá, conversar, não a pegar, mulher. Ele, tipo essa coisa de pegar, como se a gente tivesse um direito. A gente não tem direito nenhum. Ele começou é. a falar as coisas e Eu falei, cara, é interessante. Mas acho que é muita racionalização para um termo tão. Claro. Então Elas falam também. É uma coisa muito mais divertida do que maldade. Assim. Também acho. Também elas acho. falam também. Pegar aquele cara, peguei aquele boy, peguei não sei quem. Claro. Existe um problema disso, cara, é que tem muitas, tipo, muitos jovens muito inconscientes, Sim. e eles ouvem isso, e aquele esse significado dessa palavra ou tu, tu nunca ouviu, tipo assim de, de, uns caras meio que escroto, mano, mas escroto num nível assim que tu não consegue acreditar numa galerinha, tipo, que elas saem pegando, mano sabe, na nossa época a gente tinha que cortejar ainda fazer alguma uhum. coisa, então na noite tem gente hoje que se acha, tipo, no direito de sair pegando no braço, mano, e puxando Imagina, se tivesse isso com a tua irmã, que tá com uma pessoa que tu gosta, uma amiga. Sim, mas aqui é, aqui é foda. Eu vou, eu vou deixar de usar um termo que eu acho engraçado e eu acho que tem até uma certa. um uhum. certo companheirismo uhum. nisso, de a gente se pegar, ou pega a mulher, pega o cara. Eu acho, claro. que, eu acho que é uma coisa mais cômica e mais. Eu acho, é uma metáfora quase. Aí eu vou deixar de usar esse termo quase criativo. Porque um cara tem uma família que não educa o cara Sim. e ele vai achar que é pra pegar e não. Eu não acho que tem que deixar de usar, sabe? Exemplo. Eu não acho que tem que deixar de usar. Aí vai dar. Uhum. Acho que dá escolha de cada um, né? Mas, assim, isso me incomodou um pouco quando meu amigo falou, saca. Eu falei, realmente, eu não preciso mais usar. Eu não sou comediante, então às vezes pra mim não, não, não se torna uma piada. Talvez tá? a coisa que, com certeza, numa num stand-up vai se tornar mais engraçado, né? Sim. Tu se torna, ah, pegar a mulher, não sei o quê. Vai se tornar mais engraçado mesmo a piada então assim acho que vai de cada um mano, né de, de quanto aquilo vai eu nunca tinha pensado até o meu amigo trazer isso sabe uhum. então é o que, que temos aqui no YouTube ah tem um super bago aqui <laughs> super bago do Pedro né é, cara isso. eu tenho uma história muito engraçada Engraçado engraçada não na real. com, é... com bago Porra, cara, eu nem sabia o que essa palavra significava, velho. <laughs> eu tinha 12 anos, eu fiquei com a primeira menina, beijei na primeira vez, e aí ela já perguntando se eu sabia ficar, se eu já tinha ficado com outro, eu falei, lógico, 5 anos, e tá? tal. Mentindo aquela, aquela mentira. E aí no outro dia, velho, ela trabalhava numa loja de lingerie, calcinhas e tal, do lado de um lugar que era chamar Fight Game. Que era um negócio só de jogar videogame. Uhum. Então eu ficava lá jogando videogame o dia inteiro, olhando os outros jogar também e tal. E eu tava bem na cadeirinha que dava pra rua. E chegou a amiga dela e falou assim pra mim, Felipe, olha, a Gabi tá perguntando se você não quer dar um bago. Eu olhei, dá, dá um quê? Doze anos. Ela falou, dar um bago? O que é dar um bago? Não, trozar, né? Aquela coisa. Caralho, mano, eu lembro de ter ficado assustado, velho. Sabe, ter ficado assustado assim, tipo, não, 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 desculpa, não, desculpa, não, não vai rolar. É, mas eu fui embora, mano, fui embora, fui embora, fui pra casa, fui tomar um banho assim, tipo, pá, eu, eu tava atordoado, bro. Mas quando tu entende, entendeu o que, que era, tu ficou atordoado? Fiquei atordoado. Ah, tu tá, eu achou que era outra coisa, dar um bago. Não, eu não fazia a menor ideia do que era, dar um bago. Acho que eu, dar o um bago é nosso, né, do Sul, ou tem, é do Brasil inteiro. Dar um bago. Dar um bago, não. Eu, eu pelo menos não conheço. Mas tu Ele... conhece por causa de mim, né? Tu sabe, porque eu falava no, no saco cheio. Ah, sim. Dar uh -huh. um bago. Sim, dar um bago. Mas o bago eu reconheço mais com bolas. É. Os bolas. Bagos. Uhum. Agora, dar um bago. É mais dar uma foda. É, tipo. Eu conheço mais por dar uma foda. Acho que é o bago. Acho que é o bago tá, ficar batendo, assim. é, Ela é bem visual, né? É, deve ser isso, né, ela Fica batendo embaixo. <laughs> eu acho que foi por isso que você ficou mal. <laughs> Tomando mano, super bago do Pedro aí. É, Vamos lá. Te conheci em 2017 e simplesmente não... É, e, e, não mudou. <laughs> ele é errado aqui. E simplesmente você mudou minha vida. Só queria agradecer. Hoje, é, hoje criei minha empresa por sua causa. Muito obrigado. Tamo junto, meu bruxo. Tamo junto, meu bruxo. Bruxo também é uma coisa de lá, né, cara? As pessoas não é, entendiam. O bruxo, eu, eu bruxo eu conheço. Aí a galera usava o bruxão também. É... Ah, meu bruxo, tem mais alguma coisa aqui, de eu catar como, medita... não, como meditar, não, em meio ao caos, é possível? interessante essa pergunta total, eu, fiz, eu tenho um vídeo que eu fiz no meio da, da furdunça de Florianópolis lá eu escolhi o lugar bem mais que passava gente sim, então abre a fecha a sinaleira e, e abre a galera que vem dos ônibus uhum. lá no centro no frente do camelô, vocês está ligado não mas imagino como e daí seja. cara vi uma leva de pessoas eu sentei ali num papelãozinho assim tive uma meditar comecei cara só focar na respiração velho e aí o que acontece o que eu via eu via a mente a mente, minha mente tava preocupada com o seguinte alguém vai me chutar Eu pensava assim alguém vai me chutar eu tinha aí mas eu tinha uma equipe né eu tinha quatro pessoas disfarçadas assim tipo assim drone lá em cima que a gente tava filmando né uhum. mas eu fiquei 10 minutos eu fiquei dez minutos em cada lugar assim e eu via isso mano. Eu via a, a mente querendo digamos na sobrevivência sai daí porque alguém vai te chutar era, essa era a primeira preocupação essa era a minha maior preocupação uma uhum. primeira mas a maior assim, então uh, isso a minha mente jogava e eu falava velho vai acontecer o que tiver vai acontecer eu vou ficar aqui e não vou sair se chutar, chutou. Se chutar, chutou, é isso aí. E a é. vergonha? Tinha também? Tinha. Tava lá, presente também. Era eu... medo de ser chutado, vergonha e que mais? Tinha mais alguma coisa? Ou eram essas duas primordiais? Se estavam pegando, estavam filmando certo também. Se a galera é. tava pegando os ângulos, entendeu? Hum. Tinha isso também. Mas era, era por aí, cara. Só que, tipo assim, era, é como se tu tá lá no teu espaço. Né? Tu está no teu espaço, está respirando, prestando atenção. Imagina, a tua atenção física tá na respiração e a psicológica tá uma contagem, em um, algum pensamento que tu está ali. E aí, eu naquele momento, e aí surgiam os outros pensamentos. Então, eu podia pensar na contagem, certo? Ou eu podia pensar que iam me chutar. Uhum. Só que o, o me chutar tem uma conotação uh, emocional forte. Tem um. Um negócio emocional ali, porque porra, é, é, é machucar, é, me roubarem. Tarará. Então tinha essa condição. Vai da, da tua skill mesmo, da tua habilidade, do teu treino em dizer não, velho. Não vou acreditar nisso que tu tá falando. É tipo um amigo tá te tá te falando, mano, vão te roubar, vão te chutar. E tu dizer, mano, foda-se, não vou acreditar em ti hum. e vou viver a experiência. Realmente então, é assim. A mente sempre vai tá tocando um monte de coisa para ti. Se tu for acreditar em tudo que ela fala. É onde a gente se fode. E como é que foi? Foi de boa? Foi de boa. Foi Na real, não foi não foi tão. Não foi de boa. Foi incrível. Porque a hora que eu tava, tipo, passando. Passou de cinco minutos, cara, começou a dar um êxtase que não dava normalmente. Hum. Entendeu? Pro, provavelmente por causa da pressão. Uhum. Então, nos meus treinamentos, eu faço uns treinamentos que sim, eles são um pouco diferentes. Tu uh, conhece o Vila Ventura? Lá em Viamão? Já é é o Resort, aquele ah, que a seleção ah. brasileira fica e tal. Ah, isso, isso. Uhum, isso. Uhum. Então, eu fiz um evento que era lá e eu levava os caras de lá pro Gasper, Parque Gasper em Bento Gonçalves, que é o maior bungee jumping do, do, da, do Brasil. Era da América Latina também. Então, mano, eu fazia um evento que era fundamentado em vencer os medos e o final era tu passar por um parque de aventuras inteiro, com tirolesa, escalada, um monte de coisa, rapel... E aí, o bungee jumping. Então, era era muito legal, assim, de fazer esse tipo de coisa, sabe? você preparava, era num dia tudo isso ou era primeir, vários não, dias? Não, era três dias. Três Primeiro dias. dia, então, era tudo uma preparação, né? Algumas palestras e tal. O segundo dia era o parque. O terceiro dia era, digamos, uma conscientização do, do que rolou, assim. E o que, que as pessoas relatam? Nossa, sa, em sua é, maioria breakthroughs, tá ligado? Tipo, rompimento mesmo de... De limitações. O, o bug jump, o que, que muda, o que que muda na, na, como a pessoa encara o bug jump depois de tudo então, isso? Então, imagina que a mente, tu vai estar tá prestes a saltar. Já saltou? Não. Nem de avião, nem. Nada. Tá. Então, imagina que tu está prestes a saltar. Aí é onde a mente começa. Criar um monte de desculpas, de narrativas de por que tu não deveria saltar. Mas está todo mundo saltando. É a proposta do negócio. Tu se sente compelido meio que até a fazer e a vencer aquela limitação. Só que chega um momento, cara, que tu tem que dizer pra mente, velho, para. Eu, eu chamo para, para, Neura. Para, neura. Então <laughs> time, cara. Tinha propaganda que ela anda. Lembra disso? uma propaganda que ah. o nome da personagem era Neura, que era uma, era uma mulher que limpava a casa. Ah, só sim, que tinha sim. o fantasma dela que sim, ficava sim, lá. Lembra, lembra. E ela falava, para, Neura. Lembra disso? Boa, é verdade. <laughs> é, verdade. é isso aí. Cara, chega um momento onde tu, tu vai escolher que ou tu vai fazer ou tu vai discutir com a mente. E aí tu começa a entender que não adianta discutir. Estudia, é a mesma coisa assim. Sumir. Imagina que tu tá fazendo uma entrevista com alguém, cara, e daí de repente. Se tu quer jogar o cara para um assunto se ele entra no assunto pronto tá no assunto se ele escolhe não falar dizer não sei ele já não tá no assunto uhum. então se tu discute com a mente tu tá no assunto e tu entra cada vez mais fundo no assunto então tu ficar discutindo ela começa a te dar teorias do que pode acontecer será que alguém já morreu Uhum. Quantas pessoas já morreram? Será que não tem como for chegar lá embaixo? Isso foi a exceção. Mano, minha cabeça passava tudo isso. Uhum. Entendeu? Inclusive com paraquedas. Eu tenho, uma, eu tenho uma gravação, cara, quando eu fui saltar de paraquedas a primeira vez, que eu tava cagado. Tava tá. pra ver na minha cara. Tá. Botou tá. na roupa, assim, muito engraçado. A cara do medo. Uhum. Sabe? Mas justamente pra, pra me desafiar a vencer esse medo, pra não deixar isso me travar na vida. Uhum. Então eu fiz depois. Uh, outros eventos chamado Freedom Mind Intensive. E daí eu, eu levava a galera. Tipo assim, eu aluguei uma casa. Olha essa ideia. Essa ideia podem roubar de mim. em uma casa. Minha, a casa era de tipo de 4 milhões, na beira-mar de Florianópolis, lá no, na Cachoeira do Bom Jesus. E aí eu não queria ganhar dinheiro. Eu só queria fazer um evento que pagasse aquele estilo de vida por um ano. Então eu fiz um evento onde eu trazia 6 pessoas por mês para morar comigo. E daí eu fazia tudo que eu queria fazer na ilha. Tipo, surf, mergulho, uh, parapente, parapente a motor, sandboard, uh, kart, paintball. Tudo que eu, que eu queria poder fazer na ilha assim, ter uma galera, eu fiz naquele ano. Tá ligado? Então, tipo, eram altas experiências. Tinha gente que nunca tinha feito nada daquilo. Né? Então, tipo, pô, tomar a bola de paintball, será que vai doer, será que não vai? Então, é tudo lidando com a mente, cara. Hum. Tá todo medo do desconhecido, medo do, do, de algum perigo voando. Pô, tá voando, cara. bagulho, é sabe? Mas como é que era? Tu, tu ficava na casa, tu ficava o ano inteiro na casa. E, ficava oito meses. As turmas iam revezando? Oito meses, daí cada mês tinha uma turma. Ah, entendi. Cada mês tinha uma turma. Mano, foi incrível. Qual era a prop... Como é que tu vendia essa ideia para as pessoas? Se libertar dessa, dessa neura. E aí tu era o encarregado de levar as pessoas nessas aventuras. Exato. e explicar como é que funciona a mente para encarar aquela turma de... eram um, era quatro dias intensos entendi intensos bem bem forte não, eram quatro dias ou eram um mês cada turma não quatro dias ah tá quatro dias vai mudando de turma de quatro, em quatro dias não não quatro dias era um evento de quatro dias por mês ah, entendi. tu ficava depois, né? Eu lá, ficava lá, sozinho, Ah, lá, entendi. Saquei. O cara é malandro, velho. Não, é... muito bom, mano. Nem no é final, deu, deu um lucrozinho ainda, sabe? Foi... <laughs> Foi incrível, mano. É uma grande ideia. Que dentro da aluga, porra, uma mansão faz um evento do caralho, ganha uma experiência do caralho, vive uma vida de multimilionário e tá tudo certo, velho. Vamos fazer isso aí, Caio. <laughs> Bora. Vamos alugar a casa? Casinha na praia, como né? Como é que vai ser o, nosso, o nome do nosso evento? O nome? É. Puta que pariu. Não veio, né? Achei que ia vir alguma eu coisa. Não veio. Boa. Pô, saco cheio é um <laughs> bom nome, hein? Saco cheio? Uma casa em Floripa, o saco tá vazio, né? <laughs> Podcast saco vazio. É. Vai ser Mas já foi, já. Evento. Vai, toca. Vamos ver aqui. Tem um cara perguntando aqui como é que você conheceu o Copini. Como é que eu conheci o Copini? Pessoalmente, foi. Num, a gente marcou de fazer um final de semana. Eu, Copini, uh, o Augusto do Viditã, o Gabriel do Viditã e o Rafael do Nerd Sedutor. Então a gente marcou de se encontrar, assim, rolou dois finais de semana, assim, a gente alugou uma, uma baia. A gente queria e trazer ficou... o Copini aqui, mas parece que ele é meio antissocial, né? Pois é. Fica na dele. Algo assim. É? Vem aí, Copini. O pessoal, o pessoal pede pra caralho, Copini. Vamos eles pedem tanto que já desistiram, já. Já desistiram. Desde o começo do aderivo, eles pediam pra caralho. Até que um dia eu falei, cara, eu tô tentando aqui, mas não tá rolando. É que ele deve ver, tipo, uma podcast, puta troço chato, todo mundo tá fazendo essa merda. Ele não sabe como é que é o aderivo. É, ele não sabe. Que, é, ele provavelmente tem... ele sabe. Provavelmente ele sabe. sabe. Será que sabe? Eu acho que ele cara. vê lá a deriva Podcast. Puta, mais um. Puta, esse cara vou ficar pedindo iFood e falando bobagem. É. Não, mas provavelmente a galera deve falar pra ele. Vai na deriva. Mas ele não acredita. Ele deve pensar, é bobagem. Ah, tá. Então, é bobagem. Aí, então tem a barreira dele que tem que ser quebrada. É, né? Mas eu faria o mesmo. Coisa, eu acho. Se eu não tivesse no meio do podcast, eu estivesse fora. Eu ia ver um monte de podcast no YouTube e ia ficar, puta, que chato. É. Eu não ia em nenhum. É. Se, mesmo que se eu descobrisse que tem um podcast legal, eu ia continuar falando mal de podcast. Isso. <laughs> que no Bom, caso é. não é o nosso, né? Que é o pôr pa né? É. Isso. Toca Você lá. Isso. Tem alguma é. pergunta aí? É, eu acho que acabou aqui. A galera tá perguntando do emblema hoje. Então vamos lá. É, não vamos, não. Não vamos? Não vamos porque não tem. O que é, é o emblema? Acabou. O emblema é, uma, é, uma, é um desenho que a gente faz de todo convidado. Tem uma equipe de ilustradores que eles fazem e aí a galera consegue resgatar esses emblemas no site na, na plataforma do Flow Podcast. Nossa. Então, tipo, é como se fosse um álbum de figurinhas que eles têm ali, que eles colecionam dos convidados que vieram, dos que eles conseguiram resgatar. Tipo, ele fica por um tempo no site. Então, se você não resgatou, você não tem como resgatar mais. Mas vai ter o dele? Vai ter, já é, tá como vale emblema, mas a galera pode resgatar através do código protagonista. Que vai estar tá lá no perfil de, uh, da galera. Se você resgatar, é, em breve já vai mudar. O cara tá fazendo o emblema nesse exato momento. É, o que, que houve? Então, eu acho que foi alguma coisa interna ali, uma cagada. Vagabundagem? Tava ou... tudo certo. Da minha parte, tava certinha. Ah. O, meu bonitinho. o problema no sistema é sempre a vagabundagem de alguém. Isso que eu é... aprendi sendo chefe. É aquele... aquele. Ah, deu problema no sistema. Alguém vagabundiou. É isso é que aconteceu. No, no, no será aquele do chefe? <laughs> Como é que é? O, o chefe do Netflix? Aqueles do stable? Dos não. Não, do, não eu, que, que é o chefe? Eu aprendi sendo chefe. Ah, sendo chefe. Sendo chefe. Chef. Que Entendi. quando alguém fala, deu um problema no sistema, é alguém vagabundiou. É isso que aconteceu, não foi o problema do sistema. Entendi. É isso que eu interpreto. No caso, é um sistema em si, o problema é a pessoa. É, o um, um sistema neural é que é alguém, mas. Pecinha entre, entre o computador e a cadeira. É, uh -huh, essa pecinha. Aquele, aquele SMS. Aquele SMS, porque eu falei isso. SMS, mano. Que, que, que é? Como assim? Carol, eu, eu, eu ia eu falar WhatsApp, pergunta, eu falei MS. O que, que vocês fizeram esses dias quando o WhatsApp deu bug? Vocês lembraram da SMS? Deu bug. Não, eu fiquei de boassa. Fiquei na minha. Eu uso o Telegram, né? Usa Telegram? É, eu uso o Telegram. nem uso muito o WhatsApp. O WhatsApp é só pra coisa coisa que não vai ser legal pro meu dia. Então foi até bom que o WhatsApp não tava funcionando. É que o WhatsApp só tem coisa de trabalho. Você é. tem, né? Eu não falo com mais ninguém no WhatsApp. Quando o cara falar com um amigo pra se divertir, falar alguma coisa, é no Telegram. Então é quando mesmo. o WhatsApp caiu, eu fiquei de boaço É bom. É, muita é gente falou que, cara, não fazia, não lembrou da, das mensagens, mano, que podia mandar, mandar mensagem. Dá para ligar também, o é, dá para ligar, dá luz, essa, não, né? não, não se ligou. Inclusive tem um negócio que sai som que entra som <laughs> nesse, nesse equipamento aqui. Eu troquei de número recentemente, aí o pessoal falou, não, porque tem uma opção no WhatsApp que você vai lá e coloca o seu número novo, e aí você consegue substituir todos os seus contatos, eles trocam automaticamente o, o, o seu contato antigo pelo seu contato novo. E eu fiquei vários dias sem fazer isso e não tava Será? chegando mensagem de ninguém me encher no saco, porque ninguém tinha meu número. E aí eu fiquei sem atualizar meu número. Eu tô até hoje. <laughs> e eu... quando caiu tudo? Quando caiu tudo, eu nem, eu nem lembro. Eu acho que eu nem devia estar tá ligado nisso. Ah, não, eu lembro disso. Tá? Só que eu tava na. Acho que foi um dia que não tinha deriva eu tava na casa da minha namorada, então, tipo, não tinha ninguém. Foi um dia maravilhoso. Não é. tinha Instagram. Nossa, não tinha Facebook, tinha ninguém entra no não não Facebook. Tinha... Paz, não, a paz. Eu lembro, é. eu tava tomando um cafezinho da tarde, assim. Estava um friozinho, chuviscando, assim, maravilhoso, sem se preocupar. Bons tempos. Bons tempos. A ideia é conseguir atingir um nível de vida não, mas que não esse, precise mais usar essas a coisas. A gente tem que voltar para o SMS, porque a gente tem que pagar cada mensagem que a gente manda. Sim, inclusive. Mensagem inconsciente. Para mandar mensagem para programa, quando eu ouvia a rádio, tu tinha que mandar um SMS para o locutor lá, ele lia tua mensagem. Tu pagava uhum. para o cara ler tua mensagem. Se que eu... tem aqui o superchat, né? Se bem que tem a mesma coisa Tem que ser algum método de mandar mensagem Que ao mesmo tempo que você manda mensagem Ele polui o meio ambiente Aí a galera começa a, tipo sacola Não fica usando de monte, sabe? <laughs> tem mais mais consciência do que tu tá Tem que ter tá plástico falando. envolvido Vamos criar mensagem poluidora Mensagem, é mensagem... Cada mensagem o cara manda Fode alguma coisa no planeta Morre um urso, alguma coisa a tartaruga se afoga Se afoga Um se peixe se afoga Pra <laughs> se mandar se menos mensagem Oh, mas eu, ve eu vejo é. que esse excesso de conteúdo, cara, ele realmente dá uma poluição na tua cabeça. Não é? Não tem como ser em vão, entendeu? Pensa num cara ouvindo, ouvindo notícia notícia ruim o tempo todo, Sim. né? Uhum. Não tem como aquilo entrar e não te afetar, cara. Sabe, as pessoas acham que, tipo, ah, tanto fez, tanto faz ter ouvido. Sim. Mano, não é assim que funciona, cara. Tem um computador aqui dentro, entendeu? Eu lá lembro, vai ficar registrado. Eu lembro da Band News, eu não sei se eles ainda estão nessa, mas a Band News, eles tinham até orgulho de falar que o slogan deles era uma notícia a cada minuto, porque o mundo pode mudar. Era uma coisa assim: um, o mundo pode mudar a cada minuto. Então eles tinham, era notícia o tempo inteiro, assim: o tempo inteiro. Era uma notícia atrás da outra, sem parar o dia inteiro. E obviamente só desgraça, né? Não tem notícia boa, era só desgraça, assim. Eu lembro de que a minha mãe ouvia essa rádio de vez em quando. Eu lembro que não era bom pra cabeça ficar ouvindo tanta notícia o tempo inteiro. Assim. Nossa, eu é tu, tu, a tu... no comercial, né? A propaganda da Neusaldina. Ah, no... Sempre no intervalo do jornal. Você chegaram a parar, senão? <laughs> assim, Você chegaram a um momento de, porra, vou parar de assistir notícia. Sim. Rolou isso aí? Uhum. Não, não foi uma libertação? Sim, eu, eu parei eu parei de, de acompanhar a política, eu parei de me importar com o que estão fazendo. E parei de ver notícia no sentido de ah, eu quero me informar aqui, vou ver notícia. Uhum. Eu vejo de vez em quando, porque eu, como eu tenho um programa que eu comento coisas, né? Eu tenho que meio que ver o tá que está acontecendo. É umas coisas. Mas é muito bom não estar não tá por dentro, assim, completamente do que está acontecendo. E se, e se importar de fato, assim, é muito bom. É muito bom. Eu sou completamente alienado as coisas estão acontecendo no mundo eu também você é meio que então, às vezes é um, é, um você é meio um defeito sim né cara é, é bom demais é mas é, é muito bom para nossa mente e daí sai que eu, uma, uma, digamos, uma tática eu tenho vários amigos que sabem muito e que acompanham áreas diferentes por exemplo o maior exemplo é a Melina a Mel amo ela uma melhor amiga assim que eu tenho lá desde a infância e ela é uma pica das galáxias em na parte da de sociologia estudo da política e tudo mais só pergunto pra ela. Mano. Eu falo, ah, me fala algo de mais importante que tem acontecido agora nos últimos, no, nesse último ano. <laughs> e ela me explica, cara, com algo que nunca vamos explicar na TV. Nunca vamos explicar. Então, tu realmente fazer amizade com pessoas que, que gostam, de realmente são apaixonados por temas que tu não tem saco nenhum, uhum. tu pode pegar de vez em quando e ó, colher alguma coisa, né? E a pessoa vai adorar falar daquilo. Sim. Então, o emblema. Vale emblema protagonista. Protagonista, você uhum. resgata lá no flowpodcast.com.br e ele vai mudar quando o emblema ficar pronto. O cara isso, vai uhum. mudar automaticamente lá, né? Isso mesmo. Só pra fechar aqui esse negócio do emblema. Então tá, é isso aí. Valeu pela presença aqui no programa. Vale. Valeu, irmão. Tamo vai. junto. Quer divulgar alguma coisa? Teu canal no YouTube? Tuas paradas? Cara, aí? procura no YouTube lá. Respiração do Gorila. Respiração do Gorila. Respiração do Gorila, Respiração do gorila Felipe Marques. Boa. Respiração do gorila é aquela que vai te deixar drogado de ar sem você consumir nada além de oxigênio. Vou ver também, vamos ver se aí. Aí eu quero fazer. Boa. Eu quero fazer porque eu só medito, só fico pens não pensando nas coisas. Eu vou fazer com a respiração junto. Vou ver o que acontece. Então é isso aí, na sexta-feira nós estamos de volta. Carlos Mazei. Carlos Mazei. Bom nome, negócio desse nome. Nome bom, nome bom. Tilzão, então, né? Tilzão, teusão na invenção. Ah, sim, verdade. usou na invenção. Invenções. Quais invenções, sabe? Alguma? Não. Vamos ver na sexta-feira. Isso aí, amanhã eu vou estudar o convidado. Ah, tá. <laughs> eu, eu estudo de antes. Então, boa noite para todo mundo. Agora eu vou para casa ver o Grêmio ser rebaixado, jogar contra o Atlético Mineiro. Isso é um negócio legal. De deixar torcer para um time de futebol é muito bom que tu põe na, na mão de outras pessoas a tua felicidade. Tu é. decide fazer o que vocês quiserem fazer e eu vou sentir emoções de é. acordo com o que vocês fizerem. É uma libertação, é muito bom. Aí tu xinga o cara, fica puto. Chuta é uma cachorro, libertação da raiva, né? né? Tira, tira. Depois briga com a mulher, né? fica bêbado, chuta os móveis e aí isso aí é a minha meditação. Aí no outro dia tem que meditar. Isso. Então tá, pessoal. Boa noite aí. Até sexta-feira. Tchau, tchau.